マリオネットさ、タタララララララ、タララララララララ。Boa noite, pessoal. Tudo bom com vocês? Tranquilo? Bora fazer a live de sábado hoje, live curtinha. Vamos jogar hoje. Hoje a gente vai voltar pro retrô mesmo. Pokémon, eu vou dar uma parza. Eu acho que vou me sentir melhor. É, vamos começar então a live, pessoal. Começar a ligar a TV. Let's turn on TV, Tribi Onshimasu. E aí, Samantha? Tudo bem, minha prima? Tudo bom, Sa? É, tudo tranquilo por aí? Oi, boa noite, Lê. Ah, tudo bem você? Tamo bem, Samantha. Graças a Deus, Samantha. Voltei da igreja agora? Acho que eu tinha que ter ido rezar, né, Samantha? Pra tentar tirar umas coisas, né? Mas tamo bem, né? Nós fomos na missa, né? Agora voltamos agora, né? Ah, que bom rezar, faz bem, né? Deu uma ajudinha, né? Porque eu falo assim que esse dia tá tão, né, meio coisa. Né? Hoje eu dei uma saída aí e deu pra tirar a cabeça um pouco e né, lá, né? Aí tá de boa. Aí deu pra ir tranquilo, né? E também eu mudei também umas coisas também, né? Eu falei pro pessoal que é pra jogar Pokémon, que eu já tava meio cansado também, tá desanimado, né? O pessoal que tava assistindo me largou, né, no Pokémon. Então o que acontece? Vou jogar retrô agora, né? Agora, semana que vem, eu não sei o que que eu vou fazer. Semana que vem, talvez, acho que eu traga umas lives diferentes. Eu tava pensando em fazer umas lives meio doidona, assim, tipo, de programação básica, né? É, não sei, eu vou testar, né? Nem que se for sacrificar um dia de live, né? Não vi muita gente, mas vou fazer uma live de programação, né? É, tipo, tentar ensinar o basiquinho do básico, assim, né? Vamos ver, né? Se dá, né? Aí, vou ensinar o básico pro pessoal, tipo, como eu tô usando o Ruby agora, né? Aí eu falei, já que eu tô meio sem ideia pra jogar, vou trazer live de, sei lá, também posso criar jogo também, né? Algumas coisas que eu assim. É pra tentar ensinar o pessoal, né? Eu sei que tem categoria na Twitch que é de desenvolvimento, né? Então eu vou tentar então. Eu vou ver se eu trago live de programação, live de tutorial, essas coisas. Não é que tutorial, né? É criar jogo enquanto em live, assim, né? Brincando assim, né? Em 2D mesmo, assim, só pra. É pra divertir, assim, né? Com o pessoal que tem interesse, né? Eu não sei, vou tentar, vou arriscar, mas não vou deixar de jogar ainda, né? Eu vou continuar jogando ainda, né? Vai ter live de jogo, né? Hoje, em mente, eu decidi jogar o Resident Evil, né? O Biohazard Gun Survivor e o Gran Turismo 2, no caso, né? Aí, segunda-feira, talvez eu comece, né? Fazer essas lives meio diferentes, assim, né? Vamos ver se segunda-feira dá boa, né? Ou se segunda-feira eu não acabar o Parasite, talvez na terça eu comece, né? Vamos ver. Porque se eu ficar só em uma coisa, né, eu vou tentar uma coisa nova, né? Porque programação não é todo mundo que faz, né? Eu sei que programação é quem que manja de programação mesmo, né? Mas é isso, né? Vamos mandar brasa, né? Eu tenho que tentar me reinventar um pouco também, né? Usar um pouco da minha sabedoria para ver se eu consigo aplicar alguma coisa nessa. Vamos ver o que que, né? Isso mesmo, né, Samanta? Eu espero que dê certo, né? A gente fica com o pé atrás, né? Mas a gente espera o melhor, né? Vamos fazer ver o que dá pra fazer, né? No dia, né? Vamos ver. Deixa eu até mudar, né? Estamos na torcida, né? Eu agradeço, Samantha. Eu sempre agradeço você, a tia e o Silvio, né? Sempre vocês estão me apoiando na live, né? Sempre vocês estão em lurk aí, né? Eu fico muito grato, Samantha. É, de verdade mesmo. Sem zoa mesmo. Pelo menos assim, né? Vocês são pessoas que sempre, né? Não importa o jogo que eu tô jogando, né? É, vocês sempre estão aí na live, né? E é isso, cara. Isso me deixa feliz, né? Saber que ainda tem pessoas assim que tá comigo ainda, né, cara? Isso é muito bom. A gente sente bem assim, né? Por isso que eu falo assim, eu valorizo muito as pessoas que realmente, né, apoiam a gente, né? Então, vocês sempre. É, né? Eu vou sempre valorizar, cara, a ajuda de vocês, né? Bora lá, então, pessoal, zombies, mas de verdade mesmo, Samantha, tô sendo sincero mesmo, eu tô, né, eu falo de coração mesmo, prima, é isso mesmo, eu agradeço sempre mesmo você, tio Silvio aí. O Silvio sempre também apoia com Prime, né, todo mês ele tá tacando Prime na live, né, isso daí ajuda bastante, né. Mas é nós, estamos juntos sempre, Samantha. Vou lá pra você, brigadão, Samantha, e tenha um bom final de semana você, Samantha. É nós, estamos juntos, minha prima. Valeu! Deixa eu até mandar o emoji hoje antes aqui, ó. É o Takeshi, ó. Takeshi joinha. Bora lá, pessoal. Hoje nós vamos jogar dois jogos, gente. A gente vai jogar o Gun Survival e o Gran Turisminho. Aí semana que vem é o que eu falei. Vou ver se eu trago umas lives meio diferentes semana que vem, pessoal.
Ah, por nada, Samantha. É, eu que agradeço, Samantha. Eu que agradeço a ajuda sempre. Essa intro aí, gente, me diz aí. Essa introzinha aí, Capcom. Cara, parece que a intro tá meio. Não sei se. Ah, não. Embaçada, acho que é normal, né? Deve ser da própria cutscene, né? Atualizei, né, o bagulho. Deixa eu atualizar mais uma vez. Aí, atualizei. Tá. Aí eu vou fechar aqui o bagulho aqui. Deixa eu dar um PSN se realmente mudou pra retro, né? Ah, Just Sharing. Acho que já vai mudar já. Ele demora mesmo. Ô, pessoal, eu vou tentar zerar antes da janta, né? Agora são 8h30. Eu acho que eu demoro aqui uma hora. Eu vou tentar dar uma rushada no jogo hoje pra ver se a gente consegue zerar rapidão, né? É mais assim, um jogo casualzinho, né? Tipo, é mais. Não é pra demorar muito, assim, né? Pra gente fazer um jogo na primeira parte. Aí, se caso alguém tiver no chat e quiser conversar, né, pessoal? A gente conversa enquanto a gente joga, porque o Gun Survival eu consigo jogar no automático já, né? Do jeito que eu sempre jogo com a Rocket, né? Então, tá de boa, né, velho? Então dá pra nós ir tranquilo, então, né? Só bora, né, gente? I must remember, I must survive. Where am I? Where am I? Oh. Ouch. I don't Deu pra remember. esquipar? Ah, não, deu pra esquipar. Eu tava boiando, velho. Peraí, crashou? Mentira. Não, que susto! Caramba, eu pensei que tinha crashado o jogo, pessoal. Caramba, o jogo do nada trollou assim, velho. Não, é que. Peraí, sai. Rocket, né? Pra gente ir rapidão. Aí, fechou. Bora lá. Cara, um dia ainda vou fazer uma run normal, sem arma infinita, né? Tipo, só pegar o mesmo. Como fala? Já que eu tô armazenando muita bala, aí eu vou fazer uma run normalzinha um dia que eu tiver vontade de fazer uma run meio longa do Gun Survivor, né? Pega o modo da cena aí. Thompson, huh? Ak Thompson. Though I can't remember anything. Cara, eu fico pensando. Imagina se. Eu sei que é um spin-off. Aí eu penso, imagina se acaba com. Não, é difícil acaba fazer um remake do Gun Survivor, né, velho? Sei lá, é difícil. Meu Deus do céu! Esqueci que eu tava olhando a cutscene e nem coloquei a mão no mouse. Aí eu falei, nossa, quase tomei mordida de graça do zumbi ali, velho. É doideira. Mas sei lá, cara, me imagina um dia os caras lançar o Gun Survivor Remake, velho. Sei lá, é difícil ter um Gun Survivor Remake, né? Mas vamos ver, né, velho? Eu acho que é difícil mesmo, é complicadinho. Aqui é só um tiro. Nossa, o outro inimigo não tinha saído da colisão, acabei acertando ele duas vezes, né? Nem pra ter acertado. Deixa eu só aumentar um pouco a claridade aqui do jogo, pessoal. Quer dizer, da minha tela, no caso, né? Porque como esse jogo é escuro, e tem vezes na parte do jogo que é escuro, eu tenho que ficar, né? Calma aí, gente. Só um pouquinho, gente. Deixa eu até pausar rapidão, gente. Só pra gente aumentar a claridade rapidão, pessoal. É questão de minutinhos, gente. Segundinhos. Calma aí, pessoal. Intel. E aí, Nilo? Como é que você tá, Nilo? Tudo tranquilo, meu brother? Suave, mano. Como é que você tá? Como é que tá o sábado aí? Tudo de bom, mano? Bora, pessoal. Agora sim enxerga o jogo, cara. O jogo tá muito escuro, velho. Ô, Nilo, se caso tu ficar até depois, velho, vai ter Gran Turismo, mano. Dari Takeshi, Sam. E aí, Nilo? Como é que você tá, Nilo Sam? Depois vai ter Gran Turismo, mano. Vou fazer outra pista de Endurance pra ver se a gente pega um carro novo, né? Konbanwa, Konbanwa. Konbanwa, Konbanwa, mano. Boa noite, meu brother. Porque, cara, eu falo pra vocês, eu cansei de Pokémon. Sim, Zó, pessoal. Eu falo assim que o Pokémon não tava nem fazendo. Não tava nem muito bem, velho. Eu falo assim que o Pokémon tá me deixando meio, sei lá, cara, entediado. Falei assim, ah, vou voltar a jogar retrô, que acho que eu sou mais feliz assim, né? jogando um Street of Rage 4 de leves. Aí sim, mano. Eu acho que eu tinha visto você postou no grupo do Sub, né? Uma print, né, cara? Cara, e falar de Street of Rage, cara, o problema é que ele não tem pra outros consoles, né, velho? Se tivesse pra um PlayStation, eu jogava, né? Porque como eu tinha jogado Final Fight, né? Eu sei que é meio diferente, né? Mas, sei lá.
Eu ia talvez um dia jogar um Streets of Rage também, porque eu acho é interessante a mecânica, né? É parecido, né? Os beat'em up, né? Foi sim, né? Eu lembro, cara, e parece que é legal, velho. Tinha acabado de baixar o game. Qual plataforma você tá jogando esse, o Streets of Rage 4? Você tem na Steam? Tem na Steam? Eu tenho na Steam. Agora eu não sei se o jogo tá na Steam, no caso, né? Ah, é PS4? Entendi. Em casa eu não tenho console, cara. O único console que eu tenho, acho que é o quê? É Play 1 e Play 2 só que eu tenho aqui em casa, né? Mas só que não tem placa de captura, no caso, né? Ah, não sei se eu baixo o arcade. Não sei se tem algum negócio que faz simular um arcade, no caso, né? Pra tentar jogar, no caso, né? Eu acho que pode ter também, né? Eu acho que dá pra jogar pelo arcade, no caso. Acho que tem um MAME, né? O MAME, no caso, né? Se você tiver na Steam, acho que dá pra jogar online. Mas, assim, quanto que ele custa esse jogo? Só pra ter certeza, né? Porque se depender muito caro, eu não tô nem comprando o jogo, velho. Eu falo pra você que esses últimos tempos eu só tô economizando. Porque imprevisto tá acontecendo muito, cara. Mas, bom, se não tiver tão caro assim, dá pra pegar depois o Streets of Rage. Porque eu sei também que tem Viramesh uns jogos que estão de promoção, né, cara? Eu, sei lá, eu acabo nem aproveitando o jogo de promoção, mano. Bom, eu peguei mídia virtual. Foi 15 mangos. Quinzão não é tão caro não, cara. Quinzão tá de boa, velho. Eu vou ver, cara. Se caso me der vontade assim mesmo, eu sei que... Não sei se tá com promoção agora, né? Eu não sei se esse 15 é o preço mesmo, ou tem algum desconto, alguma coisa, né? Mas eu vou ficar de olho, cara. Qualquer coisa eu pego um Streets of Rage um dia aí pra jogar. Aí dá pra não jogar em copy também. A DLC tá 43. Caramba, DLC 43 contos? Nossa, então quer dizer que a mídia virtual, no caso de PS4, tá 15 contos. DLC 43? Caramba, cara, é bastante coisa pra tá tão cara assim? Mentira, mentira. Quase tomei dano do Licker, gente. Nossa, saudade de jogar o Gun Survivor, velho. Eu não sei se foi semana passada que eu joguei o Gun Survivor, que é, mas... Eu tô sentindo fã jogar retro, pessoal. Sem zoar, velho. Eu tô até me sentindo bem, cara, jogando retrozinho, velho. Acho que hoje eu vou pegar a rota do arcade, pessoal. A rota dos Let It Go lá, os ranks que fala Let It Go. É que a DLC só pela PSN, se não pegava na página que comprei. Então é exclusivamente do PlayStation Network, então. Interessante. E tem um bagulho exclusivo, então. Remember your mission. We're doing a clean sweep of the area. Everyone and everything must be cleansed. Não! Exclusivo não. Se não, não teria na Steam. Entendi. Então quer dizer que é que você tinha pegado pela PlayStation Network, no caso, né? Eu acho que eu vou dar uma pesquisada depois na Steam, o Streets of Rage 4. Vou dar uma olhadinha no joguinho. É que muda o preço dependendo da plataforma. Pior, cara. Pior que tem isso mesmo, cara. É verdade, cara. De fato. Eu acho engraçado, assim, que o console às vezes parece que é mais caro, né? Não sei, dependendo do computador. Porque tem uns jogos que a gente viu no lançamento que... No console tava um absurdo, né? Tava salgadinho o preço, né? Aí quando a gente olha pelo computador na Steam, cara, parece que o bagulho tá mais barato, né? Tipo... Eu não sei, acho que é por causa da plataforma, né? Não sei que muda o preço, né? What the... Die, Vincent! Die! Mas acho que não deve estar tão caro, não. Eu acho que na Steam costuma ser barato na Steam, né? Mesmo que os caras colocam reajuste, né? De preço, essas coisas, né? Manel, eu cheguei. Eu tô animado hoje porque eu gosto demais das suas lives, Leandro. Valeu, Manel. Eu agradeço, cara. Fico muito feliz pelas palavras, meu brother. Eu agradeço sempre estar aí presente na live, cara, né? Muito obrigado, cara. Valeu pela toda a presença, ô Manel. É nós, meu brother. Tamo junto, cara. Cheguei pra deixar o lurk. Valeu, Floquinho. Muito obrigado, cara. Você vai abrir a live hoje, Floquinho? Se caso pegar... Acho que agora você pegou afiliado, né? Dá pra deixar a qualidade baixa, né? Aí se você abrir a live, eu vou deixar em lurk a tua live, cara. Porque esses dias eu fui deixar em lurk, só que tava 720p, né, cara? Aí você me dá um toque que eu deixo o lurk hoje a tua live, mano.
Porque agora que você pegou o afiliado, né, mano? Dá pra você abaixar a qualidade, então dá pra deixar aberto. Porque eu tô com duas lives abertas por enquanto, né? Então tem um slot a mais agora pra poder colocar a live de alguém lurk, né? Vou jogar o sim. Beleza, então. De nada, meu brother. Tamo junto, Manuel. Ah, pessoal, deixa eu até também dar outro apoio. Como o Floquinho pegou agora o afiliado dele, gente, deixa eu só dar um shoutout pra ele aqui. Aí, caso quem quiser também acompanhar ele agora pra ajudar ele, né, ir pra frente, né, e... Né, mandar o... Aí, ó, pessoal, quem puder seguir o Floquinho também, né? Eu acho que ele joga jogos variados, cara. Eu não sei se o Floquinho, ele tem um nicho, né, cara? Mas eu vi ele jogando R4, Chrono Trigger, que é o meu favorito também, né? Mas, eu não sei. Ele jogou, acho que Pokémon ontem, se não me engano, né, mano? Acho que aqui tem o spray. Não vou pegar spray, não, gente. O spray não vou usar. Peraí, cadê a porta? Aqui, ó. Ah, sem nicho, meu lindo. O que eu conseguir, eu tô jogando. É, então é isso, pessoal. O Floquini não segue nicho muito, assim, né? O meu caso, eu não sei se eu posso falar que eu sigo um nicho retrô, né? É que o meu é limitação, no caso. Mas se eu tivesse, assim, um negócio, assim, tipo, uma configuração boa, eu trazer outros jogos, né? Mas eu também, eu tento não seguir nicho muito, né, cara? Pra não ficar muito parado em uma coisa, né? Mas aqui é gente variado, né? Às vezes é retrô, às vezes é MMORPG, às vezes, né? Então é meio que variado o meu conteúdo, assim, né, em questão, né? É retrô com MMORPG e também vou ver se eu trago umas lives de programação, pessoal. Eu vou meter o louco, cara. Semana que vem acho que eu vou trazer, cara. Tipo, eu sei que não é nem assim, tipo, é só mais pra gente, né, dar um interesse nas pessoas, né, de querer aprender programação, né? Já que eu não sei onde aplicar os meus conhecimentos de programação, pelo menos eu tento trazer o básico do básico, assim, né, pro pessoal que quer aprender, no caso, que tiver interessado, né, assim, que acompanha meu canal, né, só pra gente fazer umas coisas básicas, assim, né. Mas vamos ver, né, velho. É, isso que eu tô pensando, Floquinho, porque, cara, eu já tô não tô tendo opção de conteúdo, né, e eu vou arriscar, né, cara. E também desenvolver jogos também, né, tipo, o RPG Maker, né, tentar mostrar pro pessoal tudo que eu sei, assim, né, tipo, né. É, caralho, mas eu venho pra ver de camarote. É, vamos ver, Floquinho. Eu vou ter que dar só uma revisada nas coisas lá no Ruby. É porque vai ser em linguagem Ruby, cara. Como é a linguagem que eu tô mais, assim, eu tô estudando recentemente, que eu mexo mais, né? Então, Ruby é o que eu vou trazer primeiro. Qualquer coisa mais pra frente, eu posso trazer outras línguas também, né? Ah, procura ver também Game Maker. É, cara, o Game Maker eu cheguei a usar uma vez. É meio complicadinho, cara. Mas eu posso trazer também, tentar, né? Aprender um pouco, assim, né? Tipo, aprender a criar jogo em live, assim, com as pessoas, né? É uma boa, cara. É uma recomendação muito boa, Floquinho. Deixa eu ver se vocês escreveram alguma coisa a mais aqui, tá? O Floquinho falou assim, nicho, mas eu pretendo trazer algumas semanas nichadas pra dar uma variada nos jogos aleatórios. Sim, sim. Ah, vou fazer live de programação. Isso, é. Exatamente. Vou trazer umas live de programaçãozinha só pra dar uma variada, cara. Eu sei que... Eu não sei se dá muita gente em programação, né? Mas eu só vou fazer isso mesmo, assim, mais pra... Distrair um pouco, né, cara? Sei lá... Compartilhar um pouco de conhecimento com as pessoas, né, cara? Né? Tipo, só arriscar um dia, né? Um dia que arriscar, acho que não tem problema, velho. Ah, depois procura sobre... e ver se você gosta. Sim, sim, vou dar uma procuradinha, sim. Ah, é uma língua simples de aprender Game Maker. É grátis. Né, eu tinha baixado uma vez. Na faculdade mesmo tinha um cara que ele... Um professor que foi convidado... Ele também deu um negócio, assim, tipo um tutorial, né? Aí ele ensinou a gente a usar o Game Maker. Eu achei meio complicado, cara. Mas eu vou ver, cara. Dá pra gente ver depois, futuramente. Andrezito, salve, salve. E aí, Andrezitos TV, como é que você tá, meu brother? Tudo bom, mano? Como é que você tá, cara? Programação é bem nichada, mas dá pra tentar construir algo em cima. É, o que eu ia fazer de programação em Ruby é ensinar o básico, né? Declarar variáveis, fazer continhas básicas, essas coisas, né, mano? Aí é isso mais, né? Pra ensinar vocês, né? Tipo, básico do básico pra pessoa poder depois se interessar e querer começar a mexer em programação, né? Tipo... Eu não sou um bom professor, mas vou tentar, né? É... Deixa eu ver aqui o que vocês falaram. Tá, salve, salve. A programação é bem nichada. Olá, jogo top. Esse é André Zidus, Gun Survivor, né? Fui, galera, aqui na página da Steam Studios. Eu acho que você não vai querer comprar, não. Tá caro, então, ô Nilo? Floquinho Senpai. Boa noite do garoto que ama saxofone e cultura japonesa. E aí, Lenilson-san, como é que você tá, Lenilson? Tudo bom, meu brother? Como vocês estão? Tamo bem, Andrezito. Tamo tranquilo, velho. Hoje eu tô feliz que eu tô jogando retrô, velho. Tá com muita saudade de jogar retrô, velho. Eu cansei de Pokémon, velho. bom. É, suave na nave. Aí sim, meu brother. Leandro, eu descobri que meu Seal que capturei é bom de HP. Especial defende. Por isso eu vou treinar o ZV de HP e defesa. É, cara, faz o que você acha assim que é muito bom, Manuel. Treina certinho pra ele ter o máximo potencial nos stats, né, mano? Ah, tô ótimo, peguei fiado. É, o Foquinho pegou afiliado ontem, ele falou pra mim, né, mano? Aí sim, velho.
Ah, Foquinho, toma, boa, nunca duvidei. 93 amigos, eu tava plantando. Nossa, 93 mangos, ô Nilo. Caramba, velho, tá bem mais caro, hein, mano. De 15 conto pra 93, cara. É o quê, uns 78 conto? Caralho, velho. Eu tava plantando pimenta. Oh, aí sim, cara, você faz produção de pimenta, mano? Você tem algum cultivo aí, uma horta, ô Andrezitos? Me diz aí, cara, quiser contar um pouco aí, velho. A gente tá aí, velho. Ah, tudo jóia, mas tem atualização dos meus exames. Eita, o que aconteceu, Lenilson? Como é que deu, cara? Deu alguma coisa assim preocupante, ô Lenilson? Diga aí, mano, que né, sei lá. Ah, não, mas agora eu vou fazer. Quero começar a fazer algumas plantações pra molhos. Molhos, né? Aham. Uhum. É interessante, o Andrei. Andrezitos. Aí sim, mano. Cara, eu não tenho paciência pra plantar, velho. Mas sei lá, se um dia os caras me ensinassem, eu ia conseguir plantar, né, velho? se pegar a DLC junto, tem 10% de desconto. Então, mais ou menos 9 reais, né? Porque, tipo, 90, 10% é 9, né? No caso, ia ser uns 80 e... 84 reais por aí, ô Nilo, no caso? Ah, eu sou um bom cozinheiro. Aí sim, Andrei. É, cara, eu falo assim, se eu morar sozinho, cara, eu tô ferrado, velho. Eu não sei cozinhar, pessoal. Eu acho que só fazer miojo, cara, né? Miojo, acho que eu tinha que até ter vergonha na cara de falar que eu sei fazer miojo, né, velho? Ah, aí vai ficando... Ah, é porque é DLC junto, né, ô Nilo? Por isso que é um pouco mais caro, então vai ficar 105. É, cara, pra mim vai ficar caro, velho. Eu tenho umas parcelas do meu suporte de notebook, então eu não posso comprar agora, né? Mas se futuramente eu tiver uma grana sobrando, talvez eu compre. Mas 105 vai estar tá meio... É, vai, pra mim vai estar tá meio complicado. Eu vou ter que deixar então mais pra frente, cara, o Streets of Rage, velho. Ah, deixa eu ver aqui o que vocês falaram. Ah, tudo jóia, tá. Pegar DLC, sou bom zero, vai ficar um 105. Ah, essa Rocket Infinita... Ah, é o Andrezitos. É, quando você zera o Rank S... É, você libera ela. Pra liberar essa Rocket, você tem que zerar em menos de não sei quantas horas, né? Acho que uma hora e meia. Você tem que zerar menos de uma hora e meia. Você tem que matar um tanto de zumbis, né? Não pode ser muito assim. Tem que ser bastante, não pouco, né? Você não pode morrer nenhuma vez. E você não pode usar spray, se eu não me engano. E a cura, você tem que estar bem alta, cara, do jogo. Então você tem que tirar Rank S e pegar todas as armas do mapa. Então eu falo assim pra vocês que no começo... É que quando eu fiz a minha primeira live de Gun Survivor, eu consegui pegar o Rank S, né? E é que acho que ninguém ainda assistia eu, né? Era lá no começo, pessoal, quando eu tinha só o Ren e outras pessoas que me assistiam, né? Então agora, como eu peguei a Rocket, cara, como eu gosto de jogar assim mais pra conversar com vocês, né? Igual o Sub joga o R3 assim no automático, então eu jogo de Rocket mesmo, né? Porque é mais suave assim, né? Aí você desbloqueia ela com o Rank S, ô Andrei. Ah, senti dores de barriga há quase 2 semanas e tem cálculos na vesícula e vou precisar de cirurgia. Nossa, cara. Cálculo, velho. Como fala, né? Pedra na vesícula, no caso, não. Eu lembro que acho que o Sub também pensou que tinha alguma coisa assim uns tempos atrás, um brother, né? Só que descobri que tava de boa, não tinha nada, né? Mas, nossa, cara, é ruim, cara. É muita dor, né, mano? É muito caro, né, mano? É, só peguei o meu pelo preço mesmo, senão nem comprava. Ah, não, sim, eu te entendo, Nilo. É só assim mesmo, cara, pra você comprar mesmo, cara. Cara, é só assim mesmo com promoção pra gente não gastar muito, né, mano? Ah, como que tu só tem 171 followers? Não tá fazendo sentido? Tua desenvoltura é melhor que streamer grande? A Twitch é injusta? É, cara, infelizmente a Twitch é assim, mano. É, eu tô até aceitando a realidade, cara. Eu falo pra você assim, cara, que antigamente eu me preocupava muito, né? Falei assim, ah, tava vindo pouca gente, né, cara? Mas eu aprendi assim, eu não vou esquentar a cabeça, cara. Eu vou continuar fazendo o que eu gosto, cara, né? E se tiver pessoal me acompanhando ainda conversando, cara, pra mim é o suficiente, né? Eu já fico feliz, né? Igual hoje, né, cara? Hoje o chat tá bem animado assim, né, cara? Isso me deixa tão bem, cara, porque esses dias eu tava jogando as coisas e tava tão calmo que eu tava aqui na live... Eu tava até dormindo, velho. Eu tava bem, tipo, sei lá, cara. Eu tava meio desanimado mesmo, né, velho? Mas hoje, milagre, né, cara? Que hoje até que tá bem animado, cara. Hoje tá bem massa, velho. Tô até mais feliz hoje. É que eu tô jogando retrô também, né, velho? O Pokémon realmente me desanimou, cara. O Pokémon tava deixando muito enjoado de jogar Pokémon, velho. Ah, sim. Isso são... É pedra, né, cara? Mano, mas acho que se fazer cirurgia, Lenilson, eu acho que melhora, mano. Eu acredito que com cirurgia, acho que é a solução no caso, né, mano?
O chat tá com tesão hoje? É, cara, hoje, cara, hoje eu tô surpreso, cara. Hoje até que tá animado mesmo, cara. Eu tô sentindo um tempo muito melhor hoje, velho. Porque que negócio, né, cara? É, claro, depois da janta que fica mais calmo, assim, né? Que é a segunda parte da live, no caso, né? Mas hoje a primeira parte a gente vai jogar o Biohazard, né? Aí depois que a gente jantar, vai ter Gran Turismo 2, né? Eu vou fazer uma pista de Endurance, né? Até a hora de fechar a live, no caso, né? Então hoje a gente vai de Biohazard, Gun Survival e Gran Turismo 2 depois, né? É, eu vou fazer mesmo. É, tem que fazer, né, Nilson? Porque, cara, ficar com pedra, cara, e dói, mano. Eu faço assim que... É, quer dizer, graças a Deus eu nunca tive isso, né? Mas as pessoas que relatam que tem isso, cara, é horrível, mano. É muita dor, velho. Mas, cara, eu espero que, né, tudo ocorra bem, cara. Que tu consiga fazer cirurgia, né, mano? E que no fim dê tudo certo, né, mano? Porque... É, mano, viver com dor assim é foda, velho. Ainda mais quando é pedra assim, né? Pedra na vesícula, essas coisas, que é horrível mesmo, cara. Parece que dá umas pontadas assim, né, cara? Não sei o que o povo fala, né? É, Gran Turismo 2 e 4 são os melhores. Cara, pior que eu tenho o 4 do PlayStation 2. Era do meu tio, né? Só que eu só joguei uma vez. Eu não cheguei a jogar mais, né? E o 2 é o que eu sempre tô jogando em live, né? Então, assim, o Nilo mesmo, ele tá de prova, né? O Nilo mesmo, ele apareceu em várias lives minhas de GT2, né? Então, o que acontece? Eu já fechei todas as pistas, né? Todas as pistas já tá completa, né? E eu só tô tentando pegar os últimos carros que falta, né? Porque as pistas de Endurance são dois carros diferentes que você pode ganhar, né? É tipo 50/50, né? E até agora eu tive sorte que a segunda vez que eu fiz a corrida, eu ganhei um carro diferente, né? Então tá compensando fazer, né? Aí hoje vamos ver, né, cara? É, se eu faço outra pista, a gente consegue ganhar um carro novo pra nossa coleção do GT2, no caso, né? Endurance são as coisas do GT2 que eu não jogo em off. Né, mano? Melhor coisa é jogar em live, cara. Por isso que eu falo assim, que em live rende, né? Porque como demora, e é conteúdo assim, né? Então a gente pode conversar enquanto a gente joga o Gran Turismo 2, né? Só às vezes que eu tenho que pausar o jogo, porque a gente tem que prestar atenção, né, cara? E às vezes se a gente não olha pra pista, a gente acaba girando o carro ou bate, né? Então às vezes eu pauso o jogo, né, cara? Aí eu pauso pra ler o comentário das pessoas, depois a gente despausa pra gente continuar a pista, né, velho? Ah, dá um save state antes do fim e ver. Né, mano? Um save statezinho, né, mano? Cara, pior que eu nem... Eu não sei se caso... É, dá pra salvar state, cara. Vamos ver, velho. Opa. Será que o Licker vai bugar aqui, pessoal? Não, esse Licker não bugou, gente. Ah, e aí, chefia? E aí, Junior? Como é que você tá, Junior? Tudo bom, meu brother? Tranquilo no sabadão de hoje, mano? E aí? Diga-nos, conte-nos. Tudo tranquilo, meu brother? Aí você vier um carro bosta, da load e tenta de novo. Cara, pior que essas Endurance, ou Andrezitos, acostuma dar carro legal, cara. Ah, se caso vier repetido, dá pra vender. O bom aqui no Gran Turismo, se vier um carro assim, dá pra você vender, mano. E aí é dinheiro, né? Pelo menos a gente vai juntando dinheiro, dá pra comprar uns outros carros depois que a gente quer pra coleção também, né? Ah, o pause só piora o tempo mais na corrida. É que às vezes, assim, quando é um comentário muito longo, né, no chat, que alguém escreve um textão assim, aí eu costumo pausar, né? Mas quando for, tipo, uma frase, assim, que é de duas linhas, por exemplo, agora mesmo que vocês estão falando, assim, umas frases curtas, dá pra gente, né, ler enquanto joga, né? Agora, quando é essas frases muito longas mesmo, aí eu acabo dando uma pausa rapidona, né? Só que eu não sei se a pista que eu vou fazer hoje vai demorar, né, cara? Eu vou ver. Eu tinha feito, acho que, 3 pistas, não sei se é a quarta que a gente vai fazer hoje, né? Se for um carro sem limite, eu não sei se eu pego o escudo, cara, né? Ou eu pego algum outro carro que é rapidão também, que é bom, né? Com a performance boa, né? Opa, não tem inimigo, boa. Ah, eu já pensei em streamar o GT4. Cara, é uma boa ideia, ô Andrezito. Se você tiver um jeito de streamar, cara, é legal, cara. Jogar um joguinho de corrida assim enquanto você tá em live é massa, velho. Porque se tiver um pessoal também da live que ama carros, cara, rende conversa, né? Porque, às vezes também, quando eu fiz as minhas primeiras lives de GT2, eu fiquei só secando os carros, né, cara? Os carros que a gente nunca ia pegar na vida real, né, cara? Só no jogo, né? E, cara, e rendeu, velho. A gente ficou vendo os Nissan, né, os Toyota, tudo, cara. E foi legal, né? Depois que eu comecei a jogar normal o jogo, né? Acho que eu fiquei uma hora, acho que, conversando de carro com o pessoal, né? Na primeira live de GT2, né? Que eu fiz, acho que, uns meses atrás, né? Eu não posso em evento de Endurance. Tu pretende fazer 100% GT2? Cara, pior que eu não sei, Olenilson. Eu sei que pra eu fazer 100%,
Eu tinha que fazer aqueles eventos dos carros, né, cara? Acho que das marcas, né, cara? E olha que eu tô com uma preguiça, velho. Mas aquelas quatro categorias eu acabei, né? A categoria Endurance, a categoria de Dirty... Dirt Rally, né? Aquela categoria também de... Como fala? A categoria de... Liga, né? As quatro categorias eu fechei todas, né? Tudo em primeiro lugar. Agora, eu acho que a única coisa que falta pra eu fazer no Gran Turismo é daquelas das lojas dos carros, no caso, né? Mas, sei lá, velho. Vamos ver, cara. Se caso eu tiver sem ideia, talvez eu possa fazer isso, né? Dá pra gente fazer 100%, né? Platinar o GT2, né? Mas, por enquanto, a gente vai jogar normal ainda, né? O GT2 mesmo. Só pra correr e conversar com as pessoas, né? Oi, Tia Alice. Como é que tá, Tia Alice? Tudo bom, tia? Boa noite. Tudo tranquilo? Eu tenho uma porrada de emuladores aqui, do PS1 até PS3. Aí sim, ô Andrezitos. Assim, né? No meu caso, eu ia trazer jogo de Play 2, né? Só que como o emulador de Play 2 é tão, assim, potente pro PC, então ele não tanca, né? Quando eu faço live, a minha voz fica robotizada, cara. Então não dá pra fazer. Eu falo assim que se esse ano eu conseguir comprar talvez um PC bom, cara, dá pra gente trazer mais jogos, né? Então eu fico limitado em jogos de retrô, no caso, né? PlayStation 1, Super Nintendo, Game Boy, essas coisas, né? E alguns jogos fraquinhos que não tem problema, né? Mas, cara, se eu tivesse, assim, tipo, coisa, eu ia trazer jogo de Play 2, cara. Estou bem, e você? Tudo tranquilo, tia, né? Hoje eu abri live mais tarde, né? Eu fui na missa hoje, né? E parece que, né, fez bem pra mim, né? Sair hoje, né, tia? Sair de casa um pouco, né? Distrair a cabeça um pouco, né? E hoje eu tô mais alegre hoje, né? Eu tô mais de boa hoje, né? Hoje eu tô conversando com o pessoal na live também, né, cara? Hoje tá muito melhor, tia. Ontem eu tava muito, sei lá, eu tava muito desanimado ontem, cara. Antes de ontem, né? Aí hoje já deu uma animadinha hoje, né? Mas, né, é aquele negócio, né? A gente vai levando, né, a vida, né? A gente vai seguindo, a gente vai indo, né? Eu acho que, ô Andrezitos, eu acho que emulador de PS3 acho que é também pesado, cara, pra minha live, velho, sem zoa, velho. E se o PlayStation 2 é pesado, imagina o PS3, cara, que ele é muito processamento, né, mano? Sabe o que é curioso? Há muito tempo atrás eu renegava muito a 8-bit, mas rejogando em live os jogos eu parei de ter preconceito com esses retrôs muito antigos. Cara, eu te entendo, Leonilson, é normal, né, cara, porque hoje em dia os jogos estão mais realistas hoje, né, em questão gráfica, essas coisas, né? Mas eu vou mandar real, assim, a minha opinião, sabe, cara? Claro, eu sei que tem pessoa que não vai concordar comigo, mas, cara, por que que eu prefiro jogar jogo retrô? Porque jogos retrôs antigos, eles te dão muito mais emoção, cara. Eu falo assim que jogos da atualidade hoje em dia, raramente tem jogos que te dão aquele sentimento de, né, aquele sentimento bom, assim, né? Aquele sentimento único de jogos retrôs, né? Os jogos atuais hoje em dia não tem aquela graça, sabe, cara? Eu falo assim que os jogos retrô tem uma diferença e tem aquele espírito de... eu não sei explicar pra vocês, cara. Ele tem outra emoção, né? Jogar jogo retrô é outra emoção, né? É uma coisa que os jogos de hoje não conseguem ter, né? Só alguns, no caso, sim, né? Percebi, hoje você está bem... Né, tia? Eu falo assim que é aquele negócio, né? Não adianta eu ficar... desanimado, bravo, porque não faz mal, né? E eu acabo prejudicando até as pessoas na live, né? Então eu falei assim, né? Eu vou seguir minha live normal, vou fazer, cara. Se o pessoal vier conversar, eu converso tranquilo, né? Eu converso normal, sem problemas, né? A gente interage essas coisas, né? Então é isso, né? Eu vou continuar fazendo, né, o que eu sempre fiz, assim, né? Conversar e jogar, né, velho? Tu é shintoísta, Takeshi? Não, eu sou cristão, mano. Mas assim, né, eu respeito, assim, um pouco a religião japonesa, né, mesmo que eu não sigo, assim, né, porque o Japão tem duas religiões, né, é o budismo e o shintoísmo, né, eu não tenho nada, assim, com essas duas religiões, né, cada um, né, tem a tua religião, né, então nada conta, né, se a pessoa me respeitar eu como cristão, eu também respeito as pessoas, né, não importa se ela é hindu, shintoísta ou budista, né, ou, sei lá, evangélico, né, essas coisas, né. Então, pra mim, tá suave, né? Então, eu sou cristão, cara. É porque eu tenho, né, a fé em Deus e Jesus, né, no caso, né? Então, eu me considero como cristão, né, cara? Mas, sei lá, cara. Mas tu é um samurai. Faz sentido, né, Andrezito? Só que o samurai é tipo um nome fantasia, né, cara? Oi, mãe. Oi. A pista tá pronta? Vai comendo, mãe. Eu acho que vou demorar um pouquinho pra zerar o Ghost Survivor, mãe. Mas vou tentar rushar, mãe. Hoje eu tava com tédio, parecia que não tinha nada pra jogar e fui jogar o Golden Axe 2. Nossa, Golden Axe, Junior, eu já ouvi falar desse Golden Axe, mano. Não é estranho esse jogo, cara.
É bem assim, né, tia? É que eu falo assim, eu realmente vi que tá me prejudicando muito, cara. Eu tava prejudicando o pessoal na live, eu tava me prejudicando, né? Eu ficar desanimado, né? Então eu falei assim, ah, eu vou mandar a bola pra frente e vamos nessa, né? Vamos esquecer as coisas ruins e bora, né, continuar fazendo o que eu sempre fiz, né? Jogar, conversar com as pessoas, né? Tentar entreter as pessoas também, né, no caso, né? E é isso, né, mano? É isso que a gente tem que fazer, né, tia? É assim, né? Mas tu é o samurai, é zoeira. É, cara, é que assim, o samurai mais é tipo nome fantasia mesmo, assim, né? Porque o meu nickname antigamente era Takeshi Otakon, né? E como eu tive que criar outra conta na Twitch, porque a minha antiga eu não consegui recuperar, então vou botar samurai, né? Então fica o Takeshi Otakon junto com o samurai, né? E como eu curto essas coisas de samurai, velho, então eu falei, vou botar samurai mesmo, né? É, aí ficou, né, o nome de hoje, né? É, eu respeito religião, mas não sigo doutrina. Ah, não, com certeza, né, Nilson? Eu também, cara. Eu falo assim que eu não sigo essas coisas também, não, cara. Eu falo assim que, assim, eu falo que eu sou cristão, né? É porque eu só tenho fé mesmo, assim, né? Mas, tipo, ser, tipo, nível fanático, não, né? Porque eu sei que tem as pessoas que são, assim, a pessoa que segue a religião e outras que são fanáticas, né? Eu mesmo não chego a ser esse nível, né? Eu só, assim, eu só tenho fé mesmo, assim, né? Igual o Ayrton Senna, né? O Ayrton Senna, ele falava, né? Ele tem fé, né? Não que ele é um cara tão fanático assim, né? Porque muita gente pensava que o Ayrton Senna era um fanático religioso, né? Mas não, né? O Ayrton Senna, ele falava que ele era cristão, ele tinha fé em Deus, né? É isso, né? Com certeza, boa live, Lê. Obrigado, tia Alice. Eu, que nem eu falei pra Samantha, né, tia? Muito obrigado, sim, pelo apoio que você tá dando aqui na live, né? Ficar em lurk, né? Você, o Silvio e a Samantha, né? Muito obrigado, tia. Eu agradeço de coração, tia Alice. É nós e tamo junto, tia. Bom final de semana pra você, tia. Valeu, é nozes. E aí, foca! Ah, bem naquele estilo fantasia. Saiu pra Mega e Arcade. É, cara, eu cheguei... Eu acho que eu não sei se eu joguei, cara. Deixa eu dar um shout-out pro Foca, pessoal. Foca no Game Official. Aí, pessoal, quem não conhece, né, o Foca, quem puder seguir lá vai ser de grande ajuda, gente. Ele sempre tá deixando em lurk também o nosso querido brother Foca, pessoal. Deixa eu até mandar pra tia Alice aqui os emojis, pessoal. Ah, peraí. Aí. Bora lá, gente. Acho que dá pra zerar rapidão, né? Eu acho que mais uns minutinhos acho que eu zero o jogo aqui, gente. Ah, fanatismo sempre tenta estragar as coisas. É verdade, verdade. De fato, Andresitos. É isso aí, cara. Por isso que eu falo assim que eu sou um cara que eu não sou muito assim de fanatismo, cara. Eu falo assim que... Pra mim, eu acho que... Às vezes, realmente, cara, isso aí prejudica tanto, cara, que eu não sou assim, velho. O negócio de fanatismo, eu tô fora, velho. Deixa vocês falarem alguma coisa a mais, gente. Ah, com certeza, bem naquele estilo fantasia, exatamente, Junior. Eu acho que é um cara com espada, né? É tipo, você vai atacando os inimigos no mapa, né? Aí vai, acho que é side-scroller... Não, peraí. É side-scroller, né? Side-scroller acho que é aquele jogo em 2D, no caso, né? Que é você vai andando no mapa, vai atacando os bichos, né? Que vai vindo os inimigos, né? Isso aí mesmo, né, mano? Eu acho que eu cheguei a jogar com a minha prima, cara. Uma vez acho que teve almoço de... Não sei se foi Natal ou Ano Novo. Ou sei lá, se era a Páscoa, que era, né? Eu costumava levar meu Play 2 pra jogar com a minha prima lá na casa dela, né? Aí tinha um coletâneo de jogo da Capcom, né? De Play 2. Eu acho que foi o Golden Axe, cara, que eu joguei, se não me engano. Acho que é o primeiro. E eu rachei o bico, cara, porque o barulho que o cara faz... No jogo, cara, é mais engraçado, né? O cara, ele fica... Não sei se é esse jogo, né? Se eu não tô confundindo, né? Aí eu cheguei a jogar, acho que um pouquinho com a minha prima, cara. Aí eu acho que deve ser aí o Golden X1, se eu não me engano, né? Ah, se o ninja é o guerreiro do improviso, o samurai é o guerreiro tático profissional? Cara, boa pergunta, Lenilson. Pior que eu não sei dizer, cara. Por mim, cara, eu pensava que o samurai é aqueles cara que... Sei lá, cara, né? Que é mais, tipo... É um guerreiro, né, que serve pra defesa, né? Ou, sei lá, pra ir em campo de batalha, no caso, né? Ah, galera, vou lá preparar um rango. Beleza, Andresitos? É, vou ver se consigo colar aqui depois. Tranquilo, Andresitos. Não se preocupa não, meu brother. Eu agradeço pela presença do mesmo jeito, cara. É, abraços, cara, e bom apetite, mano. Tamo junto, cara. É, né? E pode vir aqui sempre na live, cara. Aqui a gente sempre conversa, cara, né? Aqui a gente sempre tá no, né, batendo papo. E é isso, cara. Muito obrigado, cara. Valeu mesmo, mano. Tem um anão com machado. É um dos personagens. É... Então, será que esse jogo que eu tô pensando mesmo? Será que eu não confundi com outro jogo, talvez? Tem uma mulher nesse jogo? Eu lembro que acho que tinha um cara, uma mulher e um outro, né? Se eu não me engano. Deixa eu até mandar um emoji pro Andresito aqui, ó.
Que eu acho que, eu não sei, se eu tô confundindo. Eu sei que tinha um jogo que tem uma mulher, um cara, outro cara. Não sei, são três personagens, no caso, esse jogo? Tem mulher e um cara de espada, então acho que é esse aí. Eu acho que não foi esse que eu joguei, não. Eu acho que eu joguei outro, tô achando, Junior. Então acho que é esse jogo, mas mesmo assim, eu já cheguei a ver já esse jogo do Golden Wakes, né? É, eu só não joguei, mas eu cheguei a ver, acho que, gameplay na internet do pessoal jogando, no caso. Cara, e falar de Golden Wakes, cara, talvez eu possa trazer em live, cara, futuramente, assim, né? Testar uns jogos novos, assim, retrô, né? Que eu nunca joguei, né? Pra experimentar o jogo, assim. Vamos ver, cara. Ah, Golden Aches, né, Nilo? É o Golden Aches que a gente tá falando com... que eu sei, o samurai era o guerreiro que obedecia a um rigoroso código de ética e combate. É, tem isso também, ô Shane. Exatamente. E aí, Shane, como é que você tá, Shane? Tudo bom, mano? Tranquilo, meu brother? Tudo tranquilo? Só tinha poucos meses de idade quando a Sony criou a antiga Sony Computer Entertainment Inc. Peraí, deixa eu só ver aqui o que você tinha falado em cima, Nenilson. Você fala do jogo do Golden Aches, no caso, né, Lenilson? Estou muito bem. E vocês? Tudo tranquilo, Shane. Graças a Deus, mano. Tamo bem, cara. Tamo, né, trazendo mais um dia de live, né, entreter o pessoal, né, conversas, né. Hoje eu tô, até que tô mais animado hoje, cara, né? Hoje o pessoal tá conversando bastante e tá rendendo a live, mano. É, e eu gosto sim, né? Pelo menos me faz sentir bem, né? Conversar com as pessoas, né, mano? Ah, falei porque achei que não sabia o nome do game. Tem umas quatro versões dele. É, eu acho que O Junior, ele falou que ele jogou o 2, né? Eu pensava que o 2 era o último, né? Então são quatro jogos, ô Nilo? É o Golden Aches 1, 2, 3, 4? Ah, ontem não teve muita audiência, cara. Ontem não teve, cara. Ontem ficou meio flopado, cara. E também eu tava meio enjoado de Pokémon, cara. Aí eu falei assim pro pessoal, né, cara. Eu vou parar de jogar Pokémon um pouco, cara. Vou dar um tempo. Porque eu tava me sentindo tão mal também, cara. E eu falei, não adianta eu jogar uma coisa assim que me faz mal, né. Então, eu falo assim, hoje eu decidi voltar pros retrôs mesmo, né. Então eu vou ficar só no retrô e jogar alguma coisa que eu me sinto bem, no caso, né. Então Pokémon, eu vou dar um tempo agora, né. É que o canal começou com retrô, né, o canal, né? O Pokémon mesmo foi só uma coisa que eu quis trazer pra testar, né? Mas, sei lá, futuramente eu posso trazer não o Pokémon MMO, no caso, né? Eu ia trazer, no caso, o Pokémon normal, né? Tipo, Cristal, o Gold, Silver ou Red, no caso, né? Mas não online, né? Tipo, jogar o Pokémon normal do console, assim, né? Não falei a respeito do Gondex, não. É, qual é o caso que você tinha falado, Lenilson? É que eu tô meio perdido, cara. É, você fala assim do PlayStation no sentido, ou Lenilson? É que eu li um comentário. Eu tinha lido o teu comentário anterior, aí eu não entendi, cara. É que eu tô meio. Como fala? Eu tô meio perdido um pouco, cara. Tem três games de beat up. Não sei se tem diferença da versão arcade pra Mega. É, quando é console pra arcade, costuma ter umas alterações, tipo umas capadas, né? Eles dão umas capadinhas assim, né? Pra poder se adaptar à limitação do hardware, no caso, né? Ah, é uma versão de luta, que é uma porcaria. Entendi. A versão de Mega tem um stage a mais. Ah, então tem uma coisa bônus, então, no caso? A versão do coisa? Do Mega Drive? Nossa! E esse Mr. X que quase meteu a porrada em mim, velho? Mas aí, Shane, a Sayuri, ela... Acho que ela... Aconteceu algum imprevisto com ela? Porque acho que faz tempo que eu não vejo ela online, né? Acho que faz uns 2 ou 3 dias que ela não faz live, né? Não sei se... Tá tudo bem com ela... Não sei se você, né, tá em contato com ela, alguma coisa assim, né? Agora que vi, Leandro, o primeiro EV tô fazendo certo. É de upar HP do meu Sio. Aí tenho que upar a defesa e não o SPDF, é também upar até o EV de speed pra 36 só. É, se o Smogon, ele falou que é assim, ou Emanuel? Segue o Smogon, mano. Pode seguir o Smogon, cara, que o Smogon, eu sempre sigo o Smogon, né? Ela tira uns dias de descanso, segundo ela volta com o Subatom. Ah, entendi. Ah, mas tá certo, né, cara? Tem que tirar folga, né, velho? As lives às vezes esgotam, né, cara? Deixa desgastado, né, velho?
Mas eu entendo, né? Eu entendo o lado dela também. Porque live cansa, né, cara? E realmente, né, velho? E ela faz live longa também, né? Eu acho que tem vezes que ela faz 7 horas, 8 horas de live, né, cara? Mas tá certo, né, cara? Tem que descansar, né, mano? Tá certo. Eu entendo o lado dela, né? Mas claro, é, ainda bem que, né, eu fico feliz de saber que não aconteceu nada assim, né? Porque eu pensei, cara, é, eu sempre vejo a Sayori fazendo live, né, cara? E, né, ela, tipo, parar assim, até pensar que aconteceu alguma coisa com a guria, né, eu pensei, né? Porque eu sempre deixo em lurk depois, né, pra dar uma ajuda e eu converso com vocês também na live dela depois também, né? Mas tá certo, cara, tem que tirar a folga, né, meu? Dá uma descansada, né? Nossa, eu acho que preso ali na parede, velho. Qual é, velho? Mentira! Cara, tem hora que o tiro não pega, velho. Qual é, velho? Isso que eu falo pra vocês, cara. O único jeito, assim, de você jogar no automático esse jogo, né? E não enrolar muito é com a Rocket, né? Pelo menos com a Rocket, cara, é um tiro já era em cada mob, né? No inimigo, no caso, né? Então, assim, a primeira run que eu fiz nas primeiras lives, no caso, né? Que é ano passado, quando eu joguei pela primeira vez em live, eu fiz na marra o Rank S, assim, né? Eu pensei que não ia conseguir tirar o Rank S, né? Mas eu falei assim, já que deu pra tirar o Rank S, eu acabei fazendo as duas jornadas, acho que no mesmo dia, né? Eu joguei o Gun Survivor 3 vezes no mesmo dia, assim, né? Ah, volto já, tranquilo, ô Junior. É, eu também acho que vou jantar daqui a pouco, pessoal. Mas enquanto eu não zerar, não vou jantar, né? A gente só vai zerar o jogo aqui, depois eu faço minha pausa pra jantar, né? Ué, milagre, eu peguei propaganda hoje, cara, aqui. A propaganda tá meio fraca esses dias, né, velho? Mas, ô Shane, se tu tiver daí, cara, cara, fala que eu mandei um abraço pra Sayuri, cara. Aí segunda-feira lá eu falo na live lá depois que eu fechar a minha e qualquer coisa eu falo com vocês lá. Já que, né, se disse que ela vai voltar mesmo com Subafon, né? Subafon em segunda, né? Aí depois, aí segunda-feira, né, ela volta firme, né? Fala assim, brigadão, cara. Valeu, mano. Pessoal, a gente tá quase acabando. É só pegar esse disco, cara. Não, o disco eu já usei o disco, na verdade, né? É só a gente voltar lá onde que veio lá dos Leakers, né? Abre a porta corrente. Aí depois que abre a porta corrente, a gente acaba indo lá pro elevador e fechou, né? Então tá de boa. Ah, esse é o Resident Evil Gun Survivor? Isso, Gun Survivor, Shane. É o primeiro Gun Survivor. E vou falar pra vocês, cara. Vocês vão pensar que eu sou louco. É o meu favorito. Por mais que, tipo, seja estranho, cara. É um dos CS que eu mais amo, cara. E o que eu mais joguei na minha vida. É o que eu mais zerei. Junto com o R3 Nemesis e o 2, né? O Biohazard 2, no caso, né? Eu sei que muita gente fala mal desse RE, né? Porque ele é a primeira pessoa, né? Mas eu vou falar pra vocês, cara. É um dos Biohazard que eu mais joguei, velho. Sem zoa, mano. Eu acho que eu perdi a conta de quantas vezes que eu zerei esse jogo. Sem brincadeira. Tanto que eu zerei no Play 1, no Play 2, né? Que em live, cara. Eu entendo, eu joguei muito ele também. Ah, é? Você também jogou também esse jogo também? Cara, e assim, é simples, cara, esse jogo, né? Mesmo que ele seja assim, meio limitado, né, cara? Ah, vou abrir a live aqui, vou deixar de lurk. Beleza então, Floquinho, eu vou esperar você abrir a tua já. Aí eu deixo em lurk também na hora que eu for jantar. Aí eu deixo um aviso pra você que eu deixar em lurk lá. Se caso eu não escutar você falar, que eu talvez deixar a bomba multada, no caso, né? Mas vai estar em lurk lá depois. Agora que tu pegou a fiada, dá pra deixar em qualidade low, né? Aí eu te dou um apoio pra você também, Floquinho. Só que assim, né? O que eu menos joguei foi o COD Verônica, ô Shane. Porque, sei lá, cara, eu acho muito complicado o COD Verônica. Eu só joguei uma vez e zerei uma vez, cara. Sem zoa, velho. E o Sub, né, o Sub-Zero, o gamer oficial, que é o brother, né, o brotherzão, que sempre também tá aqui no canal, às vezes ele sempre, né, conversa, assim, aparece e também dá um apoio no canal, né.
Ele manja bem de Code Verônica, né? Eu falo assim que eu vendo o Sub jogando ele no automático, eu falei, nossa, velho, é doideira, velho. Né? É, eu falo assim que eu que nunca ia conseguir jogar o Code Verônica no automático, cara. De nenhum, velho. Por mais que eu tente jogar, treinar, não dá, velho. Sei lá, eu tenho que descobrir muito, né, a mecânica do jogo em si, assim, né? They are creating these monsters on this island. Não dá pra skipar essa cutscene. Aí não, né, velho? Ah, o Code Verônica, eu nunca cheguei no final por preguiça. E porque é longo, né, cara? Tem a Claire, aí depois vem o Chris, no caso, né? Aí, praticamente, é longo, né? Eu mesmo acho que eu demorei uma semana pra zerar o Code Verônica. Porque eu jogava um pouquinho, fazia progresso e salvava, né? Aí eu continuava no outro dia, assim, no caso, né? O Code Verônica, né? E eu joguei a versão Play 2, o port, né? Que eu tinha gravado no disco, né, a imagem, né. É, mas eu procurei pela Lori, e ela é boa, sim, cara. A história, mano, a trilha sonora do Code Verônica é muito boa, cara. Sem zoa, velho. Até o Sub concorda comigo, cara. A trilha sonora do Code Verônica é uma das melhores, assim, de jogos, cara. E eu também, assim, mesmo que eu não jogue muito o Code Verônica, eu amo a trilha sonora, cara. Tem músicas muito boas, cara. E também, assim, pra mim, eu acho que um dos Resident Evil mais dark, assim, que tem uma vibe muito dark, cara, assim, né, meio sombrio, é o Code Verônica. Sem zoa, cara. Porque os outros Resident Evil, assim, tipo, é uma história, assim, fugindo da cidade, essas coisas, né. Mas a temática que os caras botam, né, assim, no jogo do Code Verônica, parece que é meio dark, assim, né, meio sombrio, no caso, né. Cara, eu acho que a minha mãe até jantou, velho. Eu tô ainda aqui jogando. Mas eu vou acabar já já, pessoal. A gente já zera daqui a pouco o jogo já, gente. I'm sorry. Please forgive me. What are you talking about? It's not your fault. Vincent. Pessoal, quem ficar na live depois, gente, vai ter Gran Turismo 2. Beleza, pessoal? Aí eu vou jogar Gran Turismo 2 até, né, encerrar a live, cara. Se caso, né, tipo, mesmo assim que o chat esteja assim meio calmo, né, eu vou fazer até acabar o Endurance. Aí se caso, né, o Sub ele vai abrir a live umas 11, né? Aí depois que eu fechar minha live, eu vou ficar lá no Sub mesmo, né, ajudando o canal dele lá, né? Porque como eu sou moderador lá, então eu sempre dou aquele apoio assim por trás, assim, né, tipo, compartilhar uns negócios lá, né, no chat lá, esses negócios, né, pra ajudar ele, né? Aí é isso, né? A gente vai jogar o Gun Survivor por enquanto, na primeira parte da live. Aí eu faço uma pausa pra janta. Aí depois que eu jantar, né, a gente joga o Gran Turismo 2, né, pra fechar a live, né? Ah, fala, Takeshi, beleza? E aí, Nen? Tudo bom, Nen? Ah, Sub vai abrir live hoje? Vai. Ele falou que às 23 ele vai abrir. Ele disse que ele ficou sem energia hoje, ô Nilo. Até eu tinha falado pro Sub, né? Ô Sub, a live encerrou, né? Aí ele mandou pra mim aí lá na mensagem no grupo do WhatsApp que ficou sem energia. Aí como ele tava sem energia, então não abriu, né? Mas 11 horas ele disse que ele vai abrir. 11 horas ele vai estar online. Então 11 horas a gente vai poder acompanhar o Sub hoje, uns 11 horas. Às 23 horas ele disse que tá firme, volta. Bora lá, pessoal, tentar zerar rapidão o jogo, senão a gente vai, né? A gente nunca vai jantar, velho. Evacuate immediately. Cara, eu ainda não decorei as falas, pessoal. Eu joguei tantas vezes que só decorei algumas falas só, cara. E aí, ele vai no Genshin hoje, Ren? É, Genshin Impactor, Ren. É, tava assistindo ontem e terminou de jogar. Quando pensei por o play pra desligar, eu apaguei e fui pra Nárnia. Ah, não, sim. É, eu entendo, cara. É, a rotina, né, Onilo? Cansa, né, velho? A gente chega em casa, né? Fica esgotado, né, velho? Eu lembro tudo. Tell me the truth. Cara, eu também, tem vezes que quando o Sub tá fazendo live, cara, eu durmo, cara. Aí quando acorda, o Sub já tá em rerun, né? Isso que eu acho engraçado. Eu começo assistindo a live do Sub, aí quando eu durmo, né, na cadeira aqui sentado na frente do PC, notebook, aí quando acordo, ué, cadê o Sub? Já zerou o jogo e tá em rerun, né? tô agora juntando XP. Aí sim, né? Então tá grindando, né? Lá no Genshin, é XP Grinding. Yes, I'm not Vincent. I'm Ark. Hmm?
Eren, esquentou aí, Eren? Tá aí onde você tá, velho? Porque aqui continua meio morno ainda, né? Assim, não tá tão calor de... Meu Deus do céu, eu errei. Não tá um calor de rachar, né, cara? Mas tá morno, né, eu posso dizer. Ué, peraí, cadê o zumbi? Sumiu os zumbis, velho. Mas assim, não tá aquele calor desconfortável, né? Tá um calor confortável, mais ou menos, né? Dentro de casa é um forno. Lá fora tá fresco. É, cara, aqui em casa também, mano. Eu acho que eu tenho que deixar a janela aberta aqui do quarto pra entrar vento, mano, eu acho. Porque, cara, dentro do quarto parece que é uma sauna, velho. Aí quando tu vai lá fora, aquele ventinho gostosinho, né, cara? Aquele vento fresco, né, velho? Ah, até eu falo brincando. Eu não sabia que eu tinha uma sauna caseira, né, cara? Né? Aí eu falo, pra que pagar um spa que tem sauna cara se a gente já tem uma sauna natural em casa, né, velho? Dentro do quarto ainda, né, mano? Ai, cara, eu falo pra você que as ideias, velho. É, eu falo assim, pessoal, ignora o que eu tô falando, que às vezes eu falo uns bagulho meio nada a ver, né, velho? Jogo? Ah tá, pensei que o jogo travou, velho. Você tá louco, mas o jogo trava, cara. Aí pede tudo progresso, velho. Aí não, né? Eu acho que é o soldado, né? É o soldado. O Hank. O Hank, o outro Hank, né? O Hank do multiverso. You must be the leader of the cleaner unit sent by Umbrella to destroy the evidence of this biohazard. Whatever. Adios, Ark. I have already set the self-destruction system. This island will be gone in a matter of minutes. Adios, Ark. No, it can't be. Cara, esse grito foi dramático, cara. Eu falo pra vocês, sem zoar, velho. Nunca teve um... Sabe, tipo... Eu sei que tem uns caras que quando faz dublagem faz aqueles gritos meio assim, sem graça, né, cara? Mas... Mano, o grito desse cara parece aquele grito assim que o cara realmente forçou, né? O cara soube atuar, no caso, assim, né? O gritinho dele, né? Deixa eu ver se o Floquinho abriu a live, gente. Deixa eu só deixar em... Acho que eu vou zerar rapidão o Gun Survivor. Já vou deixar aberto a live do Floquinho. Pra dar uma ajuda pra ele depois em Lurk. Aí eu vou jantar. Ah, o zumbi não tinha morrido todo zumbi, velho? Qual é, velho? Acho que... É, até umas 9h30, umas 9h35. Acho que a gente fecha, cara. É, e também... Acho que é, e também a janta, acho que... Bom, hoje vai ser o seguinte, a mãe fez uma pizza caseira, no caso, né? Ela só comprou uma massa no mercado que sai... Não. Meu Deus! Não. Não é bom isso aqui, não. Eles vão dar tiro... Mano, não gosto desse RNG. Pior é RNG, esses bichos aqui. Não. Sai. Nossa, pior RNG, gente. Ó, o cara mete... Meu Deus. Deixa eu usar a erva. Não. Desculpa pra vocês, cara. O pior RNG foi hoje, cara. Do soldado, velho. Olha como que é chatinho esse Let It Go, cara. Mano, eu odeio esses soldados do Let It Go, velho. O rank Let It Go é muito chato, velho. Cara, os ranks do Let It Go... É, acho que... Eu nem sei se Hunter é tão chato assim, cara. Mas esses ranks aí é triste, velho. É xaropinho, velho. To detonation. Immediately. Bora, mulher. É pra hoje, guria. Tá, deixa eu virar. Ó, o truque é o seguinte, pessoal. Volta pro elevador. E depois você desce de novo. Porque se você fazer esse macetinho de ir no elevador e voltar no elevador, o soldado de Let It Go não aparece na ponte, né? Então fica mais fácil e não corre o risco de você morrer, né? E com quem que eu aprendi esse macete? Com Carcinogen. O Carcinogen é um cara que manja muito de RE. É um gringo, né?
Ele faz, acho que, desafios de Resident Evil, se eu não me engano. E aí, quando eu fui ver a speedrun que ele fez, eu peguei umas estratégias de speedrun. Aí eu vi que ele entra nesse elevador, né, de novo, e ele volta. Aí quando a gente liga essa máquina aqui pra abrir a porta do bonde, cara, é pra aparecer uns soldados, no caso, né? Aí ele aparece atrás de você e na ponte em cima. E pra evitar esses inimigos de não te matar de graça e você começar tudo de novo, né? Aqui, ó, não apareceu ninguém, pessoal. Não apareceu. Esse é o truque. Entra no elevador e volta de novo pro a plataforma do trem. E esses soldados não vão aparecer aqui, né? Fica a dica, pessoal. Créditos Carcinogen. Carcinogen me ensinou esse bagulho aí, né? De não summonar e spawnar os soldados, no caso. Aí, falar em Carcinogen, o Sub diz que ele também, às vezes, ele assiste, né? Né? Acho que um vídeo do Carcinogen, uma vez que ele foi ver, acho que uns bagulho lá, uma dica também, né? Se eu não me engano. Claro, né? Eu não sou, assim, muito profissional de Resident Evil, né? Mas, assim, falar que eu não sei jogar é mentira, assim, né? Jogar o básico eu sei jogar, assim, né? Mas da forma mais noob, assim, né? Tipo, de bala infinita, no caso, né? Vocês veem que todo rei que eu jogo, assim, o Gun Survival eu jogo com a bazuca infinita, né? Que eu usei ele no Rank S, a primeira jogatina. E o R2, como ele tem um bagulho de R1 em quadrado, eu abuso desse macetinho que é embutido no jogo mesmo, né? E o R3, eu jogo com bala normal, só que como o Mercenários, ele deixa você comprar as três armas infinitas, né? Que é a bazuca, a Gatling Gun e a Assault Rifle, né? Então eu uso elas com uma arma não infinita, no caso, né? Agora o R1 mesmo, eu jogo na raça. O Biohazard lá de 96, que é do Chris e da Jill, da mansão, eu jogo sem bala infinita. É o único que, né, ele faz eu forçar a jogar normalmente, assim, né? Então eu jogo assim, né? Na raça, né? Beleza? É só dar um último tiro nele e acabou, né? Recarrega. Morreu, na cabeça. Hoje tomou headshot. Rocket shot na cabeça. É rocket headshot. Bom, enquanto vocês veem a cutscene aí, gente, vou lá dar uma ajuda lá no Floquinho. Vou deixar aberta a live dele lá. Cadê? Cadê? Onde que... Ah, o Lucas até abriu a live. Lucas também? O Lucas já deu? Bom, pessoal, vamos ver só os créditos, né? As cenas finais. Aí eu vou fazer minha pausa pra jantar, que já tá meio tardezinha, né? 9:30, né? Eu acho que eu vou jantar hoje sozinho hoje, né? Porque... Mas já é pizza, né? Uns pedaços de pizza, né, cara? Só pra comer lá e... A gente volta depois com o Gran Turismo 2, né? Depois que eu jantar. Eu acho que eu demoro o quê? Uns 15 a 20 minutos pra jantar, se eu não me engano. Aí depois da janta a gente joga GT2, né? No caso. Até mais ou menos tipo umas... É, se não acabar até 11, né? Porque depende da corrida, se eu pegar uma corrida longa, né? Mas acho que deve ser bem curtinha, né? Aí se acabando umas 11 e subir e abrir a live, eu encerro minha live também. Aí a gente, né? Eu fico lá na live do sub e fechou, né? É porque pra mim também não compensa ficar muito live tarde, cara. Porque como a Twitch, ela tá meio troca um anúncio, cara. E eu pensava que mesmo se eu fizesse mais horas de live, né? Ia, né? Fazer uma diferença. Mas não dá na mesma, né, cara? Então eu vou continuar fazendo igual eu fazia, né? Ou acabo meia-noite ou 11 horas, né? 11:30 ou 11 horas, né? Eu acho que umas 4 horas, 5 horas de live por dia, acho que tá bom, sim, né? No meu ponto de vista, né? Não sei. Aí, pessoal, fique com os quietos, gente.
Ah, mas uma brincadeira... Ó, pessoal, sem zoar também. Mesmo que o jogo do Biohazard Gun Survivor não é muito, assim, legal pras pessoas, cara, eu também gosto da trilha sonora. A trilha sonora desse jogo é massa, cara. O cara que fez a trilha sonora desse jogo é um tal de Shiro Komoto. O cara fez um trabalho legal, cara, nesse jogo, assim, né? Em questão de OST, né? Para. Que seja esse Kids, cara? Olha o nome dos caras, velho. Ah, pessoal, caso, né, a pessoa que tiver que sair da live, eu só vou deixar avisar que amanhã vai ter Parasite Eve 2, pessoal. Amanhã eu vou... Como eu joguei o Parasite Eve 2 no ano novo, né? Ah, salve, Takeshi, boa noite. E aí, No Game, como é que você tá, No Game? Tudo tranquilo, meu brother? Tu chegou, acho que, perto da janta. Eu, daqui a pouco, já vou fazer uma pausa pra janta. Aí, depois, eu vou voltar com Gran Turismo 2, mano. É, hoje, acho que eu escolhi dois jogos pra jogar em live hoje, né? A gente já tá zerando o Gun Survivor, né? Que é a primeira parte da live, né? Aí, eu faço a minha pausa de sempre pra jantar, rapidinho, assim, uns minutinhos, né? Aí depois eu volto com o Gran Turismo depois, né? Aí como eu tava avisando o pessoal da live, né, gente? Amanhã eu vou trazer Parasite Eve 2, né? É porque eu tô com saudade de jogar Parasite. A gente vai jogar com a Gunblade, no caso, né? Aquela espadinha que é roubadona. Como eu tirei Rank S na última vez que eu zerei o Parasite, né? Aí eu tô testando, né? Eu vou tentar liberar todos os ranks, né? Aí depois que eu liberar todos os ranks, é só jogar mesmo assim, né? Tipo... Jogar pra distrair mesmo, né? Mas, né, aí semana que vem a gente vai trazer as lives diferentes que eu falei no caso, né? Tipo, live de, sei lá, de programação ou alguma coisa. Eu vou tentar trazer uma coisa nova, né? Eu só vou arriscar um dia mesmo, né? Se não der, a gente tenta só, né, jogar jogo normal, né? Então, programação fechou. Aí eu faço programação semana que vem e acabou, né, cara? Só pra, né, dar uma zoadinha assim, né? Pra tentar aplicar o que eu conheço, né? Já que eu não consigo aplicar programação em outras coisas, eu vou ver se eu consigo trazer em live pra ensinar as pessoas que, assim, que tiver interessado, né? Tiver interesse de aprender o básico e tentar estudar, né, cara? Porque programação hoje em dia é uma coisa importante, cara, né? Porque programação é uma coisa que ajuda muito, né? É um bagulho assim, tipo, que é futuro, né, cara? Aí, pessoal, Rank S, gente. Eu demorei quase uma hora, né? 54 minutos, 96% de acurácia, tá boa. 150 inimigos, total 1746, né? Não usei nenhum continue e todas as armas, né? Como eu já tinha colecionado, né? Bom, deixa eu salvar o jogo, pessoal. Eu vou jantar, senão vai ficar muito tarde, né? Aí depois, pessoal, da janta, a gente vai jogar um GT2, pessoal. Eu vou jogar uma pista Endurance pra ver se a gente pega um carro novo, no caso, né? Ah, top. Né, Junior? Eu vou ver se eu faço, né? É um experimento que eu vou fazer, né, cara? Né? Tipo... Eu não sei se realmente dá muita gente em live assim, né? Mas eu só vou mais, mesmo assim, só pra... Né? Sei lá, porque faz tempo que eu não programo assim, né? Eu só tava criando um jogo esses dias, assim... Pra estudo, né? Então, não, assim, eu só faço o que tem que fazer no jogo, né? Agora fazer outras coisas, assim, tipo... Brincar com variáveis, né? Fazer cálculos, essas coisas assim, cálculos de coisas, assim, eu não faço, né? Bom, pessoal, eu vou fazer uma breve pausa pra janta agora. Eu não vou ver se eu não demoro muito, né? Mas acho que, como é uns pedaços de pizza, cara, que é uma pizza que a mãe fez hoje, velho. Então, acho que eu posso demorar mais ou menos, assim, uns minutos, né? Mas daqui a pouco a gente tá de volta, gente. Deixa eu ver se tá certo aqui a música pra não pegar propaganda, né? Porque ontem teve propaganda no meio da música. Não, tem que fazer isso aqui, ó. Mas daqui a pouco a gente tá de volta, gente. Vai ter Gran Turismo 2 daqui a pouco, pessoal. Claro, né? Quem que fica aí na live, né? A gente se fala daqui a pouco, né? E quem tiver sair também, tiver algum compromisso ou também, né, tem que dormir, eu entendo. Eu agradeço pela presença, né? Quem ficou até agora, caso quem for sair, né? O álbum que vocês escutar hoje é essa, né, a continuação da Keiko. Acho que é a última dela que a gente escuta por enquanto, né? Aí a Manche, que é outro. Aí na próxima esse é o álbum da coisa lá da Ana, né? De uma outra cantora lá que eu tinha colocado nas músicas, né? Mas é isso, pessoal. Deixa eu só deixar fixada a mensagem que eu fui jantar, né? A mensagem, né? Bom, pessoal, quem que for ficar na live aí, até daqui a pouco.
muito obrigado aí, pessoal, né? Tamo junto, daqui a pouco a gente volta com o Gran Turismo. E quem que, né, for sair da live, eu agradeço a presença de quem ficou aí, né? E quem que conversou no chat, obrigado pelo papo, pessoal. Eu agradeço todo mundo aí que tá me dando aquele apoio, né, cara? Sempre aí, isso me deixa feliz, né, cara? E é isso, pessoal. Muito obrigado de verdade, meu pessoal. Vocês são fera, gente. Valeu. Bom, pessoal, vou indo jantar. Eu já venho. Guys, I'm going to do a little dinner break. I'll be right back soon. Minasan, bangohan no kyukei shimasu, mousugu modorimasu. Gente, eu já venho, pessoal. É jantar.
E aí, pessoal, vamos de volta? Deixa eu só fazer uma configuração aqui. A gente depois já fecha, né? A gente começa a jogar o Gran Turismo 2 já. Quantas pontas, gente? Tá salvo aqui já, né? Aí fecha aqui. Cheira. Opa. Bora lá, pessoal. É, vamos jogar agora Gran Turismo 2 agora? Vamos jogar até fechar a live hoje mesmo? Só pra gente fechar hoje a, né, a livezinha só pra... Vamos ver, né, se a pista não for tão longa assim, né? Mas eu, não importa, né? Não importa o que aconteça. Eu vou fechar a live mesmo quando eu acabar de fazer a última volta da corrida, né? Deixa eu fechar o Gran Survivor aqui. Aí eu vou abrir o Gran Turismo versão disco 2, né? Gran Turismo in the live. Oh, peraí, Gran Turismo, olha Gran Turismo. É, Yuki Johnny in the live. E aí, Yuki? Tudo bom, Yuki? Como é que você tá, Yuki? Cara, eu Yuki Johnny in the live, velho. Eu pensei, ué. Eu li certo mesmo, cara. Gran Turismo in the live, velho. Qual é, velho? Deixa eu mandar aqui no Discord, abrir um pessoal, o Gran Turismo aqui, né? Pra gente poder.
Aí, pessoal, Gran Turismo 2 Japão, fecha aqui o Discord. Beleza, então, Yuki Joined Delive. Deixa eu mudar aqui agora pra retrô. Eu vou tirar Resident Evil, Biohazard, Gun Survivor, Survival Horror, Zombie, não. Tô bem, tu tomou bastante água nesse calor, tá bem, passa o dia como for bom. Só, cara, tá calor, né, Yuki? Cara, tomei água, velho. Hidratar, né, velho? Senão tem risco, né, velho? Mas tá, o sábado foi bom, velho. Tranquilo, Yuki. Hoje o sábado foi de boa, velho. E aí, o seu sábado também foi bom, mano? Acho que é Driving Simulator, né? Racing Cars. O que é mesmo, gente? É Driving Simulator, Racing Cars, Nostalgia e PS1. Acho que é isso. 2, 3, 4, 5, 6. É, vai ter um tag a menos, mas. Ah, foi de boa? Aí sim, meu brother. Aí sim, velho. Bora, então, pessoal. Eu acho que deve ter mudado a categoria, né? Acho que deve ter mudado as tags. As tags de Gran Turismo. Let's go. Eu acho que eu tenho que reconfigurar os controles, gente. Porque como a gente jogou o Gun Survivor antes da janta, e agora o segundo jogo da noite depois da janta vai ser o Gran Turismo 2, então a gente vai ter que reconfigurar um acelerador, essas coisas. Eu agora nem sei que carro que eu vou usar pra fazer a corrida de hoje, cara. Depende do PS, essas coisas, né? Tá, e aí? Jogo? Ah, carregou no memory card. Boa. Eu só não posso esquecer de salvar o jogo depois, senão a gente perde todo o progresso, né, velho? Aí é foda, né, velho? Ô, pessoal, amanhã a gente vai trazer Parasite Eve, beleza, pessoal? Amanhã a gente vai jogar Parasite Eve 2, né, pra matar a saudade, porque a última vez que eu joguei Parasite acho que foi no ano novo, né? Aí depois disso nunca mais joguei, né? Então a gente fica aquele vazio, né, cara? A gente tem vontade de jogar uns Parasite da vida, né, velho? Fala, gente, vamos configurar os controles rapidão, porque o Hazard Gun Survivor, né, ele usa um controle, agora tem que usar o outro aqui. Steering tá certo, Acceleration é X, pra acelerar vai ser esse, no caso, né. Brake vai ser freio, acho que vai ser o left, right button. Back seria ré, eu acho que a ré, cara, eu vou deixar com C. Isso, back, triângulo, vai ser o C. Side break, que é pra fazer drift, eu vou deixar com V. Eu raramente vou usar, né? O start, cara, acho que pra mudar a visão do carro, é o L1 no caso, né? L1 acho que tá de boa como Q. O view change vai ser, acho que eu tenho que colocar como R, cara. Tá, Q e R E. Beleza, então. Acho que tá certo, gente. Bora, então. Configuramos. Opa. Cancela. Cancela. Ah, cara, o que eu fiz aqui, velho? Calma. Isso. Cara, o que eu fiz aqui, velho? Hoje foi bom. Eu cortei em cima a calcanhar e nem senti quando eu olhei. Doeu impressionante tal da lógica. Eita, você cortou o calcanhar, Yuki? Em cima do calcanhar. Nossa, mas deve ter doído, hein, mano? Mas você não sentiu nada? Eu tô tendo um déjà vu de novo. Eu sinto que eu já vi essa cena do Gran Turismo, no caso, Yuki. Pessoal, deixa eu ver qual que é a corrida de hoje. A gente vai escolher qual carro que a gente vai hoje, cara. Eu acho que eu fui no Endurance, se eu não me engano. A gente fez, acho que o Apricort. Acho que hoje é Zero. É 100 milhas. O máximo é 600. Vamos ver um carro legal pra gente com essa pista hoje, 600 PS, cara. Eu posso usar o Alteza, né? O Alteza LM que eu tô usando agora, né? Pra vocês verem, ó. O Alteza, Toyota Alteza LM Edition, no caso, né? Ele é bom, mas eu não sei. Deixa eu ver se tem outro carro pra gente usar, pessoal. Aguenta as pontas aí. Eu mexi nas coisas. É que como eu joguei o Gun Survivor ou Yuki antes da janta, aí eu tive que reconfigurar, né, cara? Porque os controles do Gran Turismo é diferente em questão Resident Evil, né? Então a gente... Aí eu dei uma alteradinha, no caso, né? Mas aqui é muito fraco, ó, 467. Mas esse Lancer até que é legal, né, cara? Não sei. Eu não vou arriscar, não, porque pode ser muito lerdo, né? Cara, será que eu uso um Supra? Será que esse Supra, ele é... Não, o Supra é muito forte. 700 não vai dar. Não vai dar. Supra denso não vai ser bom, velho. Será que esse Viper GTSR é boa, velho? Nossa, ele é muito forte. Não dá também. 600 vai ultrapassar, velho.
Esses Stratos, velho. Nossa, esse aqui é muito fraco, não vai colar não, velho. Será que esse R300 e coisa, esse daqui dá? Nossa, ele é muito... né, é forte também, não vai dar. 42. Eu queria tanto usar esse carro, cara. Esse Calsonic que é muito bom, velho. Não, você falou literalmente as mesmas palavras do mesmo tom de voz. Caramba, então foi 100% igual assim, ô Yuki? Caramba, velho. Essa eu não sabia não, velho. Será que dá pra gente usar um... esse é Mugen, né? Mugen Acorde Vago. Cara, será que eu uso um NSX, pessoal? Corvette? Cara, eu acho que eu vou usar o... cadê? Onde que tá o meu NSX? NSX Mugen, cara. Eu acho que é esse aqui, ó. Nossa, mas ele também é muito forte, cara. Putz, velho. Nenhum carro dá pra usar, velho. Takata também, será que é coisa? Dorflex. Eita, pegou o problema do Dorflex, ô Yuki? Não vi nada. Passou Dorflex, entendi. Cara, gente, acho que eu vou com a Alteza, pessoal. Vamos com a Alteza de novo, cara. Eu sei que o carro é bom. Não tem o que fazer, velho. É mesmo todo de PS que a gente tem que usar, mano. Não faz sentido, velho. Ô, caramba. Volta. É, não tem o que fazer, velho. A gente vai com a Alteza mesmo e fechou. Eu já fiz essas duas pistas aqui. A gente vai fazer hoje Zero. Vai cair. Vai ter pra cancelar essa porra, velho. Aí não, velho. Let's go. Se a gente pegar um carrinho legal hoje e outro carro alternativo, cara, né? Vai ser ótimo. Settings. Eu tô com pneu super soft. Eu acho que o tuning já é o padrão, né? Bora lá, pessoal. Star Race. Let's go. Então, ô Yuki, então quer dizer que foi tudo a mesma coisa, a mesma voz, o mesmo tom, as mesmas palavras que eu falei, então, no caso? Então, realmente foi um déjà vu, hein, cara? Gente, eu tô perdido, tá, pessoal? Se eu bater aqui é porque eu tô horrível, gente. Aguenta as pontas aí. Nossa, que bom fazer curva. Mano, esse carro faz uma curva muito boa, velho. Caralho, velho. Eu tô ficando louco. Eu já era louco, tô ficando mais. Cara, não é só você não, velho. Nós tá tudo, velho. Tô no mesmo barco, ô Yuki. Não é só tu não, velho. Cara, esse. Cara, esse carro tá bom demais, velho. Mano, eu acho que vou usar o. Né? Esse é o peso aqui, velho. Cara, o freio dele é bom, a curva dele é boa. Mano, a estabilidade desse carro, velho. Mano, como eu nunca usei esse Toyota, cara. Esse Toyota é top, velho. Vou bater, bater, bater. Porra. Gente, são 40 voltas. Eu acho que vai acabar mais ou menos rápido. Se ficar muito cedo... eu vou comprar uns carros depois, gente, pra gente tirar onda com os carros, beleza, pessoal? Como eu tô com dinheiro, então se eu acabar muito cedo essa corrida e ainda tiver tempo pra fazer live, pessoal, eu vou comprar uns carrinhos que eu quero comprar, a gente vai tunar o carro e a gente vai ficar tirando onda depois, pessoal. Numas pistas e testar o carro, né? Porque como o jogo é simulador, né, velho? Ah, nossa, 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 nossa. Eu ficando tão louco que tô falando com tudo que eu tava falando com o Sabonete, literalmente. Eita, não! Pessoal, deixa eu mudar rapidão a tecla. O pra dar ré, eu acho que não vou botar o C não, cara. Eu acho que é a pior coisa. Pra dar ré... acho que é o C, né? Eu vou colocar shift e o círculo, isso. Vamos ver se depois... é, dá ré, beleza, tá certo, gente. Aí sim. Caralho, tu foi com Sabonete então, no caso, Yuki? Cara, mas acho que, cara, eu falo pra você, mano. Falar sozinho, cara, não é uma coisa assim estranha, cara. Eu falo assim que, mano, claro, depende da intenção, assim, né? Tipo, quão intenso é se você falar sozinho, né? Mas, cara, eu às vezes também falo sozinho, mano. É normal, Yuki. É normal falar sozinho, cara. Pra mim, eu acho que é normal, cara. Eu não sei se outras pessoas pensam da mesma forma, né, véi? Eu tô parecendo a Mitabel, falando com casa no filme de Encanto. Tô falando com a casa inteira. Quem que é essa Mitabel, cara? Não conheço. Quem que é essa, no caso, essa Mitabel? Nossa, eu não bati, velho. Qual é?
Cara, agora que eu tô começando a girar, eu acho que daqui a pouco tem que fazer uma reparação no pneu, velho. E os carros já estão chegando atrás de mim, ó. Vocês estão vendo, pessoal? Eu mesmo falo sozinho como se fosse fazer um tutorial para alguém. Eu acho que é, cara, eu acho que é normal, velho. Eu não acho assim estranho não, cara. Às vezes assim, a gente se olha pro espelho e a gente começa a falar com a gente, cara. É coisa também quando tinha falando sozinho, né, cara? Então pra mim, cara, sei lá, velho. Porque eu sou um cara que às vezes eu falo sozinho também com o jogo, às vezes, cara. Eu acho assim que pra mim é padrão, cara. Tipo, é meio da rotina assim, no caso, né, ô Yuki? Eu posso dizer assim, né, mano? Esse carro tá bem estável, cara. Tô gostando de usar essa alteza, cara. Esse daqui, pra mim, cara, a melhor descoberta que eu fiz é usar essa alteza, cara. E o carro é bonitão, cara. Amarelão assim, velho. Eu falo assim que o corpo do carro, você pode ver que ele tem uma, parece que uma aerodinâmica muito boa, cara. Você vê que o carro é bem estável, ó. Eu só giro às vezes quando eu freio demais, né? Mas, cara, é bom demais. A curva é boa, é estável e também ele acelera bem, cara. Esse carro é perfeito, cara. Toyota Alteza Limited Edition. É o segredo pra fazer esse escudo de 560, né? Tipo, ruim de ter um certo nível de solidão não é só ficar louco. Tipo, quando fica muito silêncio, eu sinto milhares de horas olhando pra mim. Cara, eu acho que você não é o único que tem sentimento. Eu falo pra você. Às vezes também, quando eu tô quietinho comigo, cara, às vezes eu fico pensando, mano, parece que tem a impressão que tem alguém que tá atrás de mim aqui na minha cama, sentado, olhando pra mim, sabe? Assim, claro, a gente fala assim, tipo, né, como fala? Sobrenatural não é, né, mas eu também já senti esse sentimento, cara. Eu não sei se é a mesma coisa com você, no caso, assim, né? Mas, sério, cara, quando eu tô muito isolado, assim, tipo, só eu e o computador, cara, às vezes eu fico pensando assim, mano, parece que tem alguém atrás de mim, velho. Dá a impressão que tem gente me bizoiando, sabe? Tipo, me espionando, assim, o que que esse cara tá fazendo, né, aí, né? Mas, cara, eu acho, assim, que sentir a sensação de alguém tá olhando pra você, mano, eu acho que é o sentimento mais comum, né? Porque, não sei explicar direito, mas acho que você deve ter entendido, assim, né, cara? Tipo, aquele sentimento de alguém, né, sei lá, algo que é invisível te esbiotando assim, né? Mas eu falo pra você, cara, tem vezes que eu tô aqui no PC, tem hora que dá um frio assim, cara. Sabe, começa a ficar o ambiente gelado. Não sei se isso é normal, né? Não sei se às vezes é vento, né, que vem da janela, né? Mas, sei lá, cara, não que eu tô afirmando nada, né? Só imaginando mesmo assim, né? Porque todo mundo fala assim que quando tem, né, alguma coisa assim, fica frio o local, no caso, né? Eu só não sinto como vejo uma aura passando o... Ah, você sente tipo uma coisa assim meio dark assim, né? Tipo, meio... Uma coisa ruim, né? Assim, você sente no caso? É, cara, às vezes eu acho assim que tem pessoas que é meio... Não sei se é sensível, né? Não, sensível não, sensitivo, né? A pessoa que consegue sentir essas coisas assim, né? Tipo, sei lá, sexto sentido ou é meio sensitivo, essas coisas, né, cara? Só que acho que isso aí pega muito o mundo sobrenatural, no caso, assim, né? Eu não sei, porque tem pessoas que não acreditam, no caso, né? Eu, assim, não sou um cara, cético, né? Eu acredito um pouco, assim, né? Eu não sei ser tão cético, assim, em questão disso, né, mano? Eu literalmente vejo a aura. Então você consegue ver a fumaça, assim, tipo, a energia, no caso, assim. Cara, você tem algum nível de sexto sentido, alguma coisa? Você é meio sensitivo assim, ou Yuki? No caso, mano, não sei. Só uma pergunta, né? Curiosidade, né? Porque tem pessoas que falam que tem sexto sentido, né? E um pouco de, como fala, sensitividade, né? Assim, a pessoa consegue sentir uns bagulhos assim, né? Energia ou alguma coisa assim, né? Não sei. Claro, ninguém é obrigado a acreditar, né? Aí fica de cada um. Tem gente que acredita e tem pessoas que não acreditam, né? Mas, né, só curiosidade mesmo. Não sei se você chega a ter esses bagulhos aí, né? Ou se você não acredita nessas coisas assim, né? Não! Aí, ó, você viu, pessoal? O carro só gira assim, ó, pessoal. Quando eu freio demais, o carro gira. Hã? Ah, o carro tá estável, cara. Eu tô conseguindo fazer as curvas. O carro tá dando uma performance boa. Cara, esse Alteza é muito bom, velho.
Pessoal, quem estiver jogando Gran Turismo, gente, quando vocês for jogar Endurance, usa esse carro. É o Toyota Alteza LM Edition. Eu acho que você ganha de alguma corrida, se eu não me engano, cara. Eu acho que você tem que jogar aquelas corridas de... acho que é evento? Alguma coisa assim. E esse carro, cara, foi a melhor coisa que eu peguei pra usar, velho. É muito bom, velho. Man, eu tô realmente ouvindo o violão tocar? Aonde? Aí onde você tá? Tô com um cagaço? Eita, mas você tá ouvindo violão aonde? No teu quarto aí, mano? Mas você tem violão aí no teu quarto, ou Yuki? Você toca algum instrumento, mano? Ou a tua cabeça tá conseguindo fazer um barulho de violão, no caso, assim, ô Yuki? Diga aí, mano. Não sei o que você... né? Como é que tá aí? Não sei como é que tá. Tipo, tem ninguém aqui. Aí do nada o violão do outro quarto. Ah, do outro? Caramba, velho. Você mora sozinho, no caso, então, ô Yuki? E tá tocando violão no outro quarto, cara? É, mano, não sei, velho. Bom, eu não vou falar. Eu não vou falar o óbvio, né, cara? Não sei. É muito estranho, né, cara? Eu vou falar assim que é estranho. E aí, Junior? Bem-vindo de volta, Junior. E aí, mano? Aí, agora a gente tá na segunda parte aqui, ô Junior. A gente tá jogando nos Gran Turismo, cara. Uma pista Endurance. Agora eu tô ouvindo tocar atrás de mim. Ô, louco, véi. É, Yuki, não sei, cara. Se a tua casa, ela tem alguma coisa, cara. Eu não sei te dizer, véi. Ou talvez nem esteja tocando violão. E o som pode, sei lá, parece que o som tá vindo na tua cabeça às vezes. Não sei, né? Mas, sei lá, cara, é... Bom, seria bom você dar uma checada se realmente o instrumento tá intacto, se tem alguém mesmo no outro quarto, ou algum, sei lá, alguma coisa assim, não sei. Vem aí, mano. No meu caso, cara, graças a Deus eu nunca tive esse problema, né, cara, de presenciar alguma coisa assim, né, tipo de ouvir som, alguma coisa, ou vozes, né, cara. Só às vezes que, eu não sei, eu tô com fone de ouvido, né? Às vezes vai que a minha mãe, ela chama eu, às vezes, né? Pra fazer alguma coisa, né? Aí tem vezes que dá a impressão que parece que ela chamou eu. Aí eu falo assim, ó, mãe, você me chamou? Eu falo assim, não. Ué, né? Aí tem hora que também comigo acontece isso, né? Do nada, quando eu tô com fone de ouvido, e aí a gente pensa, ué, alguém chamou a gente, né? E às vezes, né? Agora, o que vai ser preocupante é se a mãe estiver dormindo, né? Aí a pessoa vai e fala assim, lê? Aí eu falo assim, mas peraí, quem me chamou se minha mãe tá dormindo, né? Aí eu devo me preocupar, né? Mas ainda bem que isso não aconteceu comigo, né? Então tá de boa, né, mano? Então acho que tá tranquilo assim em questão, né? Mas claro, nunca aconteceu comigo, cara. Eu espero que não aconteça. Imagina, de madrugada tu tá de boa aqui no quarto e escuta a voz e fala, ué, tá todo mundo em casa, né? Só tem minha mãe. Minha mãe tá dormindo. E alguém falou comigo, falei, porra. E né? Não é um fone de ouvido, né, velho? Na verdade, isso é um transtorno de pensamento onde é basicamente hoje eu toquei um pouco... Ah, a tua cabeça tá dando replay dentro da tua mente. Ah, tá. Eu pensei que era um bagulho sobrenatural no caso, né, Yuki? Mas entendi. Ah, mas então se for isso mesmo, cara, se você tem esse negócio aí, é normal então, cara. É, se caso você jogar algum jogo, por exemplo, você tá vendo jogar jogo de corrida, não é? Vai que depois você acaba vindo alguma coisa tipo, ah, nossa, eu tenho a impressão que eu tô ouvindo um barulho de carro, né? Ou a minha voz, né, falando junto com o carro, né, o... Então, eu acho que assim, é uma coisa comum, né, que acontece com você, né, Yuki? Ou essas músicas também que toca, né, às vezes repete as músicas do jogo, né, de fundo, né? A trilha sonora, no caso, né? Ah, uma dúvida. Esse é o Toyota... Isso, exatamente, Junior. É o Toyota Alteza LM Edition. Junior, pensa num carro gostoso de dirigir, cara. Mano, eu falei, pessoal, gente, se vocês for fazer Endurance, que é limite 600 PS, usa esse carro. Mano, esse carro é muito bom, o Junior. Ele é bem estável, né, por ser tração traseira FR, cara. Esse carro é muito estável, cara. Olha o carro bugado, gente. Desbugou? Ah, não, desbugou o Viper. Mano, esse carro é muito bom, Junior. Ele é bem estável, ele faz boa curva.
cara. E eu falo assim que ele não capota muito. Ele só capota, só gira mesmo se eu frear muito, cara. Mas esse Alteza é muito bom, cara. Se eu soubesse que esse carro era bom, eu teria usado ele muito antes, velho. Oi, oh, e cara, e dá. Mano, e dá uma sensação muito boa de dirigir esse carro, cara. Sem zoar, velho. Você não fica toda preocupado, será que esse carro vai girar? Porque, cara, tem carro que eu dirijo que eu toda fico preocupado em cada curva. Mano, será que esse carro vai girar, né? Será que vai ficar instável? Mas, cara, esse carro, ele é muito bom, velho. Ele é perfeito em ambos, todos os estados. A aerodinâmica dele, né, faz o carro ficar muito estável. É, a curva também fechada é boa, só você frear que ele faz boa curva. Porque tem carro que não faz curva, cara. Ó, dá uma olhada aqui, ó. Virei, ó. Boa curva, ó. Esse carro é muito bom, velho. Também quando ele faz essas curvas, você tem que virar de um lado para outro. E também, ó, mesmo sem perder velocidade, ó, ele mantém a velocidade boa, né? Eu usei em duas corridas já. A corrida que eu tinha feito em Apricort, acho que é Apricort, Apricort. Eu usei esse Alteza, né? Porque é o mesmo limite de PS, no caso, o Fighter Strike, né? Aí, cara, eu decidi usar, já que não tinha nenhum carro pra usar, eu falei, ah, vou usar esse Alteza de novo, né, cara? Porque outros carros tudo acima de 600, né? Era 614, né? Agora, na próxima corrida, no caso, que eu for fazer, ele acho que é 700, né? Talvez eu use aquele... um carro da Nissan, no caso, né? Que ele é praticamente, acho que é 600 e poucos de PS, né? Aí acho que vai estar no limite, né? Aí, ó, só assim que ele gira às vezes, né, do nada, ele dá uns cavalinhos, né, sem querer no caso, né, mas é só você dar ré e voltar pra pista que já tá suave no caso, né, e também né, o pneu já tá gasto ali, né, vocês estão vendo que tá amarelo, né, a condição, né, então quando chegar mais ou menos umas voltas tal, eu vou dar um reparo na minha, no meu pneu no caso, né. Ah, mas tirando disso, cara, esse carro é bom. Ah, tô querendo jogar o GT4 só pra testar. Cara, joga, mano. Você não vai se arrepender não, mano. É muito bom, cara. Eu falo assim que jogo de corrida é legal assim pra te distrair, cara. Eu falo pra vocês que quando eu jogo jogo de corrida, cara, eu consigo dar uma desestressada assim, né? Eu falo assim que acho que Pokémon, cara, eu acho que eu passo mais raiva, cara. Porque Pokémon é a mesmice, né? É batalha, batalha. Mas, cara, jogar jogo de corrida, cara, parece que é um bagulho bem linear, né? E aquele negócio, é só você terminar o circuito e as voltas, né, cara? E também dá adrenalina, né? Porque você sente que você tá no carro, assim, né, cara? Eu falo assim que acho que o melhor jogo pra você desestressar é jogar jogo de corrida, velho. Sim, zoa, mano. Mas joga o GT4 sim, ô Junior. Vai ser legal, cara. Eu falo pra você que Gran Turismo é uma franquia que eu amo de carro, cara. Junto com o Need for Speed, né? O meu Need for Speed que eu mais joguei favorito é o Most Wanted de 2005, cara. E eu tenho saudade, cara. Eu não sei onde que dá pra comprar esse jogo. Se desse pra comprar, eu compro, cara, né? O Most Wanted, né? Pra matar a saudade, né? Mas, por enquanto, eu vou ter que jogar o GT2 que dá pra jogar, assim, né? Que eu já tenho a carreira, no caso, né? Deixa eu só pausar rapidão que o Yuki mandou um texto. Bom, mas é isso, né? O Brasil tá top 1 no país com mais transtorno e quantidade de pensamentos. Exatamente, Yuki. Isso é verdade, cara. Eu falo assim que, mano, infelizmente a gente se duvida, a gente faz até parte, cara, dessa taxa de pessoas assim, cara. Porque o país já faz a gente ser assim, né, cara? Tudo a gente tem que ficar preocupado, né, cara? Eu falo assim que muita gente pensa assim, ah, eu sou um cara que às vezes sou meio alegre, claro, né? E lá a gente conversa essas coisas, mas, cara, no fundo, velho, quem que não fica preocupado, né, cara? A situação que a gente tá em todas essas coisas, né, mano? E, cara, não é só eu, né? Muita gente também que mora aqui no país também fica preocupado às vezes, né, cara? Então, é uma coisa comum, né, cara? Ansiedade, essas coisas, né, mano? Infelizmente é assim, né, cara? A gente tem que tentar esquecer... Quer dizer, esquecer não, né? A gente tem que levar, né, cara? É a realidade, né, velho? É... Não desanimar, né, cara? É... Levar em frente, né, velho? Não pensar negativo, né, velho? Baixei pro OPL e ele ficou dando erro no save. Eita, qualquer coisa eu jogo com o disco. É, mano, eu acho que com o disco é mais garantido, não, Junior? Você disse que você tem um disco, né? Do 2 e do 4, né? Faz um teste, cara. Tenta jogar com o disco. Eu acho que com o disco não tem erro, cara. Eu acho que se você for jogar a versão ISO com OPL, que é Open Drive, cara, eu acho que tem chance de dar mais crash, no caso, assim, né? E bugs, né? Porque é digital, né? Mas eu acho que mídia física com CD, acho que não tem erro, cara. Mídia física acho que é safe, cara.
Mas, cara, joga o Junior, você não vai se arrepender, cara. Gran Turismo é bom demais, cara. Claro, se eu tivesse algum console, eu ia jogar o 7, né? O meu brother, o Ren, né? O Bruno Yoshino, ele tem o Gran Turismo 7, né? Cara, eu queria também jogar aquele GT7, né? Eu tô meio curioso, assim, né? Porque tem uns carros a mais e bem mais massa, assim, né? Tem até o carro do Senna, né? Uma vez o Ren, ele mandou um print pra mim de Natal, ou no, acho que foi ano novo, né? Ele tinha um screenshot com o carro de Fórmula 1 do McLaren, né? Do Senna, junto com o escudo. Cara, eu falo pra você, tem uns carros bem massa, velho. Então, eu digo assim que os GT7 acho que tem mais carros, assim, né? Se você me conhece, eu não sou alegre. Eu fico forçando o sorriso por educação. Porque logo depois, quando eu entro na sala, eu fico mais fora da casa. Eu fico sério porque fica na cabeça... não sorrir tá complicado. Eu te entendo, Yoki, cara. Cara, fala assim, né? Eu sou aquele cara assim que, tipo... Eu não converso com ninguém. Eu sou um cara assim que... Olha! Peraí. X-Gamer! Valeu pela raid, meu brother. Tamo junto. E o Milos... Ah, o Milos também mandou, pessoal. Aí sim, gente. Deixa eu só pausar a vida, gente. Bem-vindo, pessoal. Muito obrigado, X-Gamer, né? Extreme e Milos, cara. Deixa eu dar um shoutout pra vocês, né? X-Gamer Extreme. Pessoal, quem que não conhece o canal do nosso brother, X-Gamer Extreme? Quem puder seguir ele, pessoal, é de grande ajuda. E aí, Milos? Como é que você tá, Milos? Tá queixição? E aí, Milos-san? Genki, ô, Milos-san? Eu já vou mandar um destaque pra você, Milos. Eu já mandei pro X-Gamer já, né? O destaque, né? Aí deixa eu só acabar o CD, aí eu já mando pra você também destaque, meu brother. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês, pessoal? Tudo tranquilidade? O que vocês fizeram de bom? O que vocês jogaram, pessoal? Diga aí, gente. X-Gamer chegando, raidando e detonando, pronto para acompanhar. Boa noite a todos. E você, como tá? Tudo tranquilo, X-Gamer? Tamo bem, cara? Graças a Deus, mano. Hoje a gente, né, a gente voltou hoje no retrozinho, né, cara? Eu dei uma enjoada de Pokémon que tá meio desanimado. Aí hoje joguei um retrozinho pra gente alegrar, né? Eu joguei um Biohazard Gun Survivor, né? E agora eu decidi jogar o Gran Turismo 2 agora, né? Pra gente brincar um pouco de corrida, né? Porque é um jogo que eu me desestresso, né? Jogando corridinha, né? O Gran Turismo, né? A gente tá fazendo uma Endurance, pessoal. O X-Gamer, eu dei um destaque pra você, né, cara? E eu agradeço, né, quem que seguiu o X-Gamer, pessoal. Muito obrigado, beleza, pessoal? Deixa eu agora dar um shoutout pro nosso querido brother Milos, Noah e Asashi-san. Ah, 2 minutos? Ô, Milos, daqui a pouco eu já mando pra você, mano. Ele tem uma espera de 2047, eu já mando pra você, mano. Conhecendo Fortnite, aí sim, Milos, vocês gostaram do Fortnite, cara? É legalzinho o Fortnite, cara? Eu vi muita gente falando do Fortnite, né, cara? Mas, né, assim, no meu gosto, jogar muito o PUBG, né? O PUBG não, né? Esses Battle Royale, né, cara? Mas deu pra se divertir, pessoal? Deixa eu ver o que o Manuel falou. Consumi bastante conteúdo do GT7 no YouTube. Ah, você assiste vários vídeos de GT7 no Junior. Aí sim, mano. De nada. Ah, valeu, Yuki. Muito obrigado por seguir o Brother X Game, Yuki. Eu também já vou mandar um destaque pro Milos. Aí também quem puder seguir depois o Milos também, pessoal. Mano do céu, Leandro, tu nem acredita. Peguei meu primeiro Pokémon Shiny. Caralho, o Hatchcat Shiny, ô Manuel? Aí sim, mano. Cara, manda pra mim depois uma foto do teu Hatchcat Shiny, ô Emanuel. Depois dá uma olhada, cara. Aí sim, cara. Parabéns, velho. O meu primeiro Shiny foi um Weedle, cara. Mas que massa, velho. Um Hatchcat Shiny, cara. Aí sim. Guarda ele que é raro, cara. É valioso, velho. Teve 3 modos. Teve música, corrida e sobrevivência de Lego. Oh, aí sim, Milos. Eu vi que o pessoal falou que realmente, né, cara. O Fortnite, ele tem esse bagulho de vários modos, né. Você pode jogar várias coisas assim que, né... por isso que o jogo é divertido, né? Você não joga só Battle Royale, né? Ele tem vários tipos de mods. É a comunidade que cria esses tipos de jogos, no caso, né? Ah, meu primeiro Pokéshine está a caminho ainda. Falta ir atrás de um. Ah, não, mas você já pega já, Yuki. Pode ficar tranquilo, mano. Aí, pessoal. Quem que não conhece o nosso outro brother também, o Milos Noah, pessoal. Quem puder seguir o canal dele também, dá um apoio pra ele também, pessoal. Vai ser de grande ajuda, gente. Então é isso aí, pessoal. X-Gamer, Xtreme e Milos, pessoal. Dá um apoio pra esses dois brothers aí, gente. Eles sempre estão mandando raid no canal aqui, cara. Isso aí dá uma moral e um apoio bem legal, pessoal. E eu agradeço de coração aí, meus irmãos, né? Meus brothers, muito obrigado pela raid novamente, gente. Nós estamos juntos, família. Foi dia de live de sub hoje. Interessante, ô X-Gamer. Aí sim, cara. Então é subaflão, no caso. Meu primeiro Shiny foi um Whipping Bell. Ah, Whipping Bell? Que massa, ô Milos.
É, tamo junto, X-Gamer. É, sempre que puder, a gente manda, né, um destaque pra vocês, né, pra o pessoal conhecer o canal de vocês, né? E é isso, pessoal. Bom, bora continuar então aqui, pessoal, né, o joguinho de corrida, né? E, mas... Ô, meu Deus do céu, tô girando muito. Gente, vou ter que melhorar o pneu, que já tô girando bastante já, cara. Vocês viram que eu girei um 360 graus aí, ó, pessoal. Bom, pessoal, hoje a gente vai jogar o Gran Turismo 2 até, né, até o final da live, né? Se caso, né, ficar muito cedo pra encerrar a live... Eu vou comprar um carrinho e a gente vai, né, testar uns carros aí, né, que eu ganho uns dinheiro com a corrida, né, aí dá pra gente brincar um pouco com os carros, né, customizar essas coisas, né. Mas por enquanto a gente vai fazer essa Endurance, né, e eu espero pegar um carro novo, cara, porque essas corridas, eles dão dois carros diferentes. É, você tem 50%, né, de pegar um carro, meu Deus, que eu fiz aqui, gente, e outro porcento de 50% de pegar o outro carro, no caso, né. Então, o que eu tô fazendo agora, gente, é colecionar carro, né? É pegar os carros que falta liberar, no caso, né? Mas, né? E depois é GG, né? A gente depois só curtir o jogo, assim, né? Com os carros, né? Mas, brigadão mesmo, gente. Obrigado aí pela hate, cara, e pelo apoio sempre, mano. Isso aí me deixa muito animado, gente, né? E deixa bem, assim, motivado, né? E é isso. Então, né, só que dá ali, né, pessoal? Vamos que bora, né? A gente não, aí, não vai pra frente agora. Ah, qual a versão do GT2 é em KM? É a versão japonesa e a versão europeia, eu acho, Junior. A versão americana, eu acho que ela é MPH, né? É miles per hour, né? Porque os americanos são os únicos que usam a métrica diferente, né? Ao invés de eles usarem metros, eles usam milhas, ou pés, no caso, né? Cara, eu achei muito estranho, cara, o estilo do americano, né, cara? Eu não consigo acostumar com a métrica americana, velho. Milhas por horas, então acho que a tua versão é americana, ô Junior. É a versão USA, né? US. A versão que eu jogo aqui é a versão Nihongo, né? A versão japonesa, no caso. Então, eu não sei se tem como mudar. Eu acho que tem jogos de corrida que eles deixam você mudar de KM pra MPH, né? Ou vice-versa, né? É, o Need for Speed mesmo, o Most Wanted que eu joguei, ele deixava a gente mudar, né? Ou a métrica, no caso, né? Não muda? Então, você vai ter que ter a versão japonesa ou europeia. Eu acho que a versão japonesa e europeia usa, acho que, quilômetros por hora, se eu não me engano. Agora, a versão americana, por padrão, né? Como os americanos, eles lêem miles, né? Miles, né? Miles. Então, vai ser sempre MP/H, né? Miles per hour, né? Eu mesmo, quando eu joguei o Gran Turismo 2 do meu primo, que é o dele americano, do Play 1, né? É americana. Então, era realmente MPH, né? Mas como a minha versão que eu tô jogando agora é japonesa, né? Nihongo, então vai ser quilômetros por hora. Eu tava treinando os EVs do meu Dewgong. Aí apareceu esse Shiny Hat Kit na hora na Rota 17 Encanto. Ah, nossa! Oh, aí sim, mano. Então sabe o que você fez, mano? Você conseguiu capturar o teu Shiny e método Chain. Você fez o método Chain e funcionou, cara. Você começou a fazer o método corrente de Horda. Aí quanto mais você conseguir achar o mesmo Pokémon, tipo, repetir, quanto mais repetir, mais aumenta a chance de Shiny. Então, o teu método de chain funcionou, ô Emanuel. Então, cara, já valeu, cara. Um high ticket shiny, velho. Aí sim, velho. Ah, finalmente, 3 mods, novo recordes. Antes era só stream elementos. Ah, finalmente, 3 mods, novo recorde. Ah, não entendi, Yuki. Ah, você fala moderadores, no caso, no chat? Ah, é a minha prima, né, que ela tá na live, eu deixei ela como, né, a minha prima é moderadora, né? Eu acho que, quem que é outro cara que é moderador? Eu acho que o Koga, ele também é moderador, né? O Koga, ele é brother também do X-Game e do Milos, né, o Koga, né? Eu não sei quem que é outras pessoas que eu deixei de mod, cara. Eu tenho que ver se tem alguém lurk. Eu tenho que ver quem que tá presente no, de moderador agora, né? Agora começou a aparecer os mods. Eu acho que provavelmente deve ser, eu acho que lurk, eu acho, né, às vezes. Porque tem um pessoalzinho que eu deixo que tá em mod que às vezes estão em lurk também, né? Ou eles passaram na live, no caso, né? O Sub mesmo, ele é moderador do canal também aqui, né? O Subzão. O querido brother Sub, né? O Sub-Zero Gamer Oficial, né? E às vezes eu aviso ele, né? Quando começa a live, no caso, né? E às vezes ele deixa em lurk, assim, pra dar aquele apoio também, né?
O Foca... Não, o Foca acho que não é moderador, mas o Foca sempre deixa na moitinha, né? Eu também sempre dou destaque pro Brother Foca, né? Porque como o Foca sempre tá me apoiando com os Lurk, né, cara? Aí depois que eu acabo a live também... Acho que eu tenho em Lurk na live do Foca, né, agora? Porque como hoje não tinha tanta gente com a live aberta, então eu deixo no máximo em Lurk 3, né? Então é 3 pessoas que eu deixo em Lurk, né? É, e funcionou mesmo. Eu tô feliz com o meu Pokémon Shiny. Cara, eu também fico feliz por você, Manuel. Pelo menos você agora pode falar, ó, agora eu faço parte da turminha que tem um Shiny, né, mano? Porque, cara, eu falo pra você, cara, não tem um sentimento melhor de você ter um Shiny, cara, sem zoa, velho. Mano, infelizmente, eu peguei o meu Shiny, né, em off, né, porque eu não fazia live na época, né. Só que esse meu Pokémon não foi método Chain, né. Eu tava treinando o... eu tava caçando o Bellsprout. Como eu ia lutar com a Misty, então a Misty, eu não ia dar conta com o meu Pokémon de água, né, e de fogo, no caso, né. Então eu tive que pegar um Pokémon planta. Eu peguei o Bellsprout, né, pra ser o meu Pokémon contra a Misty. E nessa caçada que eu fiz de Bellsprout, cara, veio um Weedle, cara, Shiny. Só que o triste é que trollou a natureza e o IV, né, cara. O Bedio, ele é ataque físico. O meu Weedle, ele veio com ataque special, cara. Mano, o que, que eu vou usar com ataque special, cara? A única coisa que tem de valor no meu Weedle é porque é Shiny, cara. Porque se não fosse Shiny, não ia ter valor, né, cara? Só ia ter o IV de 31, que era pra fazer Breed, no caso, né? Por isso que eu falo pra vocês, cara. A única coisa que é bom porque é Shiny, né, velho? Deixa eu ver o que vocês falaram no chat aqui, velho. Funcionou mesmo. Mandei a foto do meu Pokémon Shiny Zap e o PV pra tu, Leandro. Beleza, então, mano. Eu vou dar uma olhada depois. Eu comento depois, te respondo lá. Beleza, mano? Valeu, cara. Mas, cara, que bom que você pegou o Shiny, ô Manel. Fico feliz, cara. O Suzuki Escudo no GT3 com os macetes pega... Caralho, 1000 km por hora, ô Junior! Como assim, velho? 1000 km, velho! Cara, eu acho que o máximo que o Escudo pegou nesse jogo aqui, acho que foi uns 300... Acho que foi quase 400, cara. O máximo que eu consegui fazer recorde naquela pista teste, né? O Suzuki Escudo pegou 400 quase, 399. Cara, 1000 km, velho! O cara é um foguete, velho! Caralho, velho! Esse é novo, hein, ô Junior! vontade de pegar um Magikarp Shiny, evoluir pro Gyarados e mostrar pros carinhas novos. Olha, gente, vocês podem capturar o Red... É verdade, né, Will? Que trollar os caras do Johto, né, velho? como assim, tia cara? Né, mano? Meu Deus, o que eu fiz? Ó a gravidade G, pessoal. A força G. Vocês viram que meu carro pulou, pessoal? Meu carro deu uma piruleta, velho. É, com uma... Nossa, mas mesmo assim, cara, com uma City 1k de quilômetro, velho. Mano, eu acho que o carro é um foguete, cara. Eu acho que não dá nem pra controlar, velho. É só pesquisar no YouTube. Os mano faz cada loucura. Então quer dizer que é no Gran Turismo 3, né? Você falou GT3, né? Cara, eu não tenho GT3 comigo, mas eu sei que ele é do PS2, né? O Gran Turismo, né, mano? Oh, mas sim, cara, 1000 km é de fuder, cara. 1000 km, mano, imagina, velho. Eu acho que às vezes o jogo nem consegue renderizar, né, cara, de tão rápido, velho. Às vezes a gente fica até travar, né, cara, os objetos que tem que carregar, né, velho. Mas eu vou dar uma pesquisada depois, cara, vou dar uma olhada nesse negócio. O jeito de você fazer o escudo ficar com 1k de quilômetro, cara. Que o cara... Realmente, velho. Eu acho que, assim, eu acho que o único transporte que consegue chegar a esse quilômetro, eu acho que é avião, né? Avião doméstico, eu acho que chega a 1k de quilômetro, né? Eu acho que o jato de caçador, que acho que chega mais, no caso, né? Acho que uns 1.200 km, no caso, né? Se não me engano. Quase metade, pessoal. A gente tá na lap 18 de 40. Vai faltar mais uns 22 laps, no caso. Eu acho que até umas 11 horas acho que eu acabo tranquilo essa pista, cara. Se não der tempo, pessoal, outro dia a gente traz outra live de Gran Turismo, beleza, pessoal? Eu não vou deixar de fazer live de Gran Turismo, né? Agora que eu vou focar mais nos retros agora, né? Que eu tô voltando nas minhas origens de live, né? Porque, realmente, cara, eu fiquei muito desgastado com o Pokémon meu, cara. E eu falei, vou jogar retro, cara. Porque retro eu acho que eu sinto mais alegre, assim, jogando, né? Então, aí eu acho que eu vou trazer mais lives de Gran Turismo futuramente, né? Pra gente pegar mais carros diferentes, né? E, às vezes, tentar fazer aquelas eventos de loja, né? Pra gente ver se a gente consegue fazer 100% no Gran Turismo, né?
Aí se a gente fecha o jogo 100%, o que é pra fazer depois? A gente jogar só pra divertir, né? Pra gente conversar com as pessoas enquanto a gente joga, né? E também discutir um pouco sobre carro, né? Quem que é amante de carro, essas coisas, né? Aí a gente pode secar os carros, conversar, né? E aí vai, né? O Gran Turismo 3 tem bem menos carros que o 2. Ah, é? O G3 é tão escasso assim, carros, ô Junior? Eu não sabia, velho. O 4 ele já tem mais, o 4 no caso, né, ô Junior? Mãe, man, uma coisa muito boa, eu vi na Shopee da minha mãe, foi um PS4 por R$170, man. E não é minha, ele chega antes de 15, dia 15, controle sem fio e vem com jogos, caramba. PS4 com 170 conto, baratão, hein, cara, 170, velho. Mas 170 conto, velho, será que... Ah, você viu a foto lá, Leandro? Ô, Manuel, agora não vai ser possível, cara. Mas depois que eu fechar a live, eu vejo, ô, Manuel. Aguenta as pontas, brother. Aí eu olho depois, né? É, porque como eu tô em live agora, cara, aí depois eu dou uma olhadinha. É porque eu sempre, quando alguém manda uma coisa pra mim, eu sempre olho depois que eu fecho a live, né? Que é o horário que eu tô livre, assim, né? Aí eu abro o Discord, eu abro o Zap e tudo, eu vejo, né? Então, quando eu tô, assim, em live, cara, eu não acostumo a olhar muitas imagens, mas pode ficar tranquilo que eu vou olhar, ô Manuel. Agora, no momento, como eu tô em live, a gente olha depois. Mas eu vou ver sim, cara, pode ficar tranquilo, eu vou até te responder depois, Manuel. Isso eu te garanto, cara. Só agora que eu não vou olhar mesmo, porque eu tô em live, mano. Aí depois que eu sair de live, a gente dá uma olhadinha no teu Shine lá. É SUS, né, cara? Não é mentira. Eles mostram o sistema. Eu analisei com o PS4 verdadeiro, são iguais. Olha, cara. Deixa eu até pausar aqui, pessoal. Mesmo que seja o coisa, às vezes o cara pode só mandar um papel, tá, cara? Eu espero, Yuki, que tu nunca caia num golpe, cara. Eu espero que esse PS4 chegue pra você, cara. Porque, cara... R$170 no PS4, cara, mas nem na China, cara. Eu falo assim que o PS4 mais usado de todos, mais ruim, cara. Eu acho que não sai nem por menos de 1.000, cara. Eu acho que, sei lá, 1.000, né? É, cara, mas, cara, 170, cara. Eu achei muito estranho. Ô, gente, vocês que estão na live aí, pessoal, não querendo, né? Eu acho que 170 é barato, né, não, pessoal? PS4, cara? Bom, não sei. Tá, PS4 só por ser... exatamente, cara. Foi mais barato que... quem disse que eu vou comprar, eu sou pobre. Mais de 170 compra. Cara, eu espero que não seja, né, golpe da pessoa, né, cara? Porque a pessoa pode tentar disfarçar, né, tipo, sei lá, né? Mas, cara, eu espero que 170 não seja, né, de verdade, cara. Porque se caso, né... Hoje em dia, muita gente tá fácil dar golpe, né, cara? Porque golpista tá cheio no mercado, né, na internet, cara. Mas, cara, 170, cara, eu achei estranho, cara. 170 no PS4, velho. Se fosse, acho que um PlayStation 1, até que acreditaria, né, PlayStation 1, mas... Cara, Play 4 por 170, velho. Ah, não, senhor, se for aquele PlayStation 4 chinês, que dentro tem a jogo retrô, né? Porque eu lembro que tinha um aparelhinho que lembra muito PS4. E quando você vai ver, não é nem jogo de PS4. É aquele joguinho de Nintendo, Nintendinho, tudo, né? Acho que vocês sabem o que eu tô falando, né, pessoal? Aquele que é tipo um emuladorzinho dentro do console que roda todos os jogos retrôs, no caso, né? Quem disse, tá? Mais de 170 compra. Um PS2 já tá uns 300 conto. Cara, PS2 300, né, mano? Agora, se não foi golpe, cara, eu acho que aqueles joguinho que é emulador, cara. É um aparelhinho que você, né, que dentro já tem um chip, né, ou um cartãozinho com todos os jogos de retrô, no caso, né, de Super Nintendo, né, Famicom, Super Famicom, Mega Drive, Master System, Atari, PlayStation 1 e 2, né. Eu acho que pode ser esses aparelhinhos, não sei, né, porque 170 no PS4, velho. PlayStation 4? Cara, pode ser... eu não sei, né? O PlayStation, ele tinha... Só que esses aparelhinhos custou ter mais jogos nesses aparelhinhos, né? Não é só jogos de Famicom, né? Ou Super Famicom, né? Ele também tem de Nintendo 64, né? Ou de GameCube. GameCube eu não sei se tem, mas eu sei que tem um aparelhinho que você compra, cara, que tem um que parece até um PlayStation 4, né? Aí ele vem esses bagulho, né? Jogo de Super Famicom, né?
é, Mega Doraibo, é, que mais? Master System, é, Nintendo 64, né? E aí vai, né? Atari, né? Tudo. Mas, bom, eu espero que não seja golpe, né, Yuki? Eu espero que esse PlayStation 4 que você comprou seja alguma coisa, né, verídico, né? Você falou que vai chegar quando mesmo, Yuki? Quando é que tá previsto a chegada do PlayStation 4, cara? Não, mas claro, né, Yuki, não querendo desanimar nada não, tá, cara? Por, né, por nenhum motivo, não, peraí. É por nenhum, né, esses motivos não, tá, cara? É só mesmo assim, porque às vezes eu falo assim que R$170 no PlayStation 4 é estranho, né, mas... Se realmente for um Play 4, cara, tu saiu bem no lucro, cara, porque hoje em dia achar um PlayStation 4, né? Eu só consigo comprar PS4 se vender o meu quê? Ah, tá, o seu... É, entendi. Não, mas quando é que vai chegar isso aí, ô Yuki? É que você falou que você comprou, né? Tua mãe comprou no caso, você falou? Na Shopee, não sei. Ninguém comprou. Saquei. Então você não comprou. Entendi. Então você só viu. Ah, então beleza. Cara, eu falo pra você... Eu não boto fé não, cara. R$170 no Play 4 é estranho, cara. Bom, até eu peço desculpa, cara, se eu não entendi direito, mas porque às vezes o chat ele fica tão ruim, porque é pra vocês entenderem, pessoal. Eu só tenho só a tela do notebook, e o overlay do chat fica em cima da tela do jogo. E às vezes a tela do jogo, ele, né, dá aquela... O conflito de cores e as coisas dá pro chat, às vezes fica ruim de ler, né, porque a opacidade tá horrível. Então, se eu ler a palavra errada, pessoal, eu peço desculpa, né? Mas, entendi. É, então, cara, toma cuidado, cara. Eu não acho que isso daí é uma coisa verídica, cara. Ah, você tem de mouse e computador? Mano, eu tive que pedir ajuda pro Ren, cara. O Ren, ele me deu uns links do Mercado Livre, né, pra comprar. O teclado que eu tô usando é o Kinup Pro Game Gear, sem mecânico. Eu posso te dar um... Ó, se você precisa de mouse ou teclado, o teclado que eu comprei esses dias mais novo é esse daqui, ó. Vou colocar no chat. Dizem que é boa, cara. O Ren que me deu uma sugestão que ele achou, né? Pro Game Gears. Acho que é teclado semi-mecânico, cara. Eu paguei R$48. Mais frete, deu 68 contos. Pra mim, esse até que quebra o galho, né, cara? Porque eu tô servindo pra mim, né? Eu lembro que quando eu derrubei coca no meu outro teclado, né? Ele pifou legal. E se eu fosse usar aquele meu teclado antigo que tá com as teclas tudo afundado, cara, até as pontas dos meus dedos machucou de tanto apertar forte o teclado, né? Mas eu comprei esse daí no Mercado Livre. Eu não sei se era promoção, mas eu paguei R$48, né? E como eu não tenho aquele premium, né? Então eu tive que pagar mesmo o frete, que também não saiu caro, né? Então... O frete mais o teclado saiu por menos de 70, cara. Eu acho que eu paguei R$60, né? Então, pra mim, foi de boa pagar esse teclado, né? E tá funcionando, cara. É gostosinho de usar até esse teclado, não é ruim não, mano. E é o que eu tô jogando agora, cara. Porque controle mesmo eu não jogo, cara. Todos os jogos que vocês me viram até agora jogar, pessoal, é teclado e mouse, gente. O mouse, cara, eu comprei na loja da cidade. E eu paguei caro, tá? O teclado que eu tô usando, ele é gamer, só que não é aqueles bem cheio de design, né? É da InfoKit, cara. É mouse... Vou até colocar pra você, ó. Mouse InfoKit. É o que eu tô usando. Mouse InfoKit, a marca, né? Que tem um dragão soltando fogo. E o teclado é esse, né? O teclado já é melhor, né? Eu comprei no Mercado Livre. Esse mouse já é meio veinho. Os botões lateral dele, que é pra voltar a página e progredir, um afundou. E eu uso mais esses lateral pra apertar Start e Select, né? Mas como o mouse não afundou, o único que eu tô usando é o da frente pra apertar o start. Aqui, ó. Eu passei o jogo apertando o botão lateral do mouse, pessoal. Aí eu despauso também com o botão lateral do mouse, ó. É isso, né? Então é esse. Eu tô usando da Nup Pro Game Gears, o teclado semi-mecânico. E o mouse é da InfoKit, cara. É tudo gamer, né? Tem as luzinhas, né? Eu falo assim que é gamer porque tem as luzinhas, né, velho? Mas tá pro gasto, cara. O mouse tá aturando legal até o mouse, né? Exceto o botão dele que afundou, né?
Mas o outro de cima tá funcionando, né? Ah, porque eu tenho um aqui que achei in the Raptor Series, ele clica rápido pra caralho. Ah, pra cacete. Do lado tem setas direita e esquerda. Pra cima, enrolamento, um botão escrito DP. Ah, o DP é pra você controlar o cursor. Vocês estão vendo que o meu cursor, eu tô mexendo o cursor na minha tela, né, ó, pessoal? Quanto mais você apertar o DPI, qualquer movimentinho que você fazer pequeno, o mouse já vai lá pra puta que pariu, tá ligado? Porque o DPI, ele realmente aumenta, né, a sensibilidade do mouse, de acordo com o movimento que você faz. Eu costumo usar o padrão, pessoal. Eu não consigo usar um mouse com DPI muito alto, porque senão ele move muito rápido, cara. Se eu fosse vocês, usava o DPI padrão, cara. Nunca use o DPI muito baixo e muito alto, né? Usa o padrão, né? O que eu uso. Porque o padrão eu consigo ter o controle assim. Meu Deus, eu girei o carro. Deixa eu ler o comentário de vocês, gente. Aguenta as pontas, pessoal. Tá. Porque jogar na maioria das vezes em console, eu nunca me acostumo com teclado. É, cara, você joga no console, no caso, né? Eu acho que eu tô meio desacostumado a jogar com controle, né? Porque faz tempo que eu não jogo Play 2, né? Depois que eu comecei a fazer live stream, eu nunca mais... Meu Deus! Depois que eu comecei a fazer live stream, eu nunca mais eu joguei no console, né, cara? Eu só vi eu jogando no PC agora com vocês aqui em live, né? Eu acho que raramente eu joguei no console esses dias. Então eu só consigo com teclado e mouse agora, né? Mas acho que eu consigo jogar com controle ainda no console, no caso, né? Eu fiquei tão feliz com o primeiro Shiny Pokémon que desiste de treinar o meu Dewgong. Cara, eu não sei se o Rattata, ele é bom, Emanuel. Eu acho que você pode usar alguma estratégia com o Rattata, cara. Treina ele certinho, né? Coloca as moveset que dá pra você fazer uma... Qual que é a palavra? Fazer uma tática e tenta usar ele, cara. Não sei, velho. Vê aí, mano. Eu acho que o Rattata tem uns métodos meio troll pra deixar as pessoas nervosas, né? Shopee. Você tá falando do caso do Shopee, ou, mano, o efeito sonoro da Shopee? Nossa, esse drift quase foi, pessoal. O carro girou muito, cara. Cara, eu nunca aprendi a fazer drift ainda, pessoal. Eu tô tentando aprender a fazer drift no Gran Turismo 2, eu não sei, gente. É foda, velho. Bom, já são 20 para as 11, né? Eu acho que a gente consegue acabar antes das 11, cara. Eu não sei se ainda vai sobrar tempinho pra gente fazer, né, tipo, o restinho da live, né, pra gente, né, poder, sei lá, testar uns carros que a gente for comprar, uma marca, no caso. As únicas pessoas que usam DPI são jogos... Ah, jogadores de Minecraft que usam DPI. É, cara... Eu acho que certos jogos, acho que depende, né, cara? Depende de jogo, acho que é bom usar um DPI alto, no caso, assim, né? É porque eu não sou muito técnico em questão de mouse, né, cara? Mas, sei lá, cara. Eu sei que pra mim, eu uso DPI padrão, cara. Eu não consigo usar DPI baixo nem alto, cara. E como às vezes eu faço edição de alguma coisa no Photoshop, né? Usa muito mouse também, né? Então, eu acabo, às vezes, tipo, meio que... Como fala, cara? Eu acabo meio que deixando padrão mesmo, né? Eu não deixo muito sensível, cara, porque senão o meu mouse, ele vai lá, né? Ele sai de baixo da tela e vai pra cima com um porrãozinho só, né? KKKK, eu tô falando shopping pra você trocar o pneu. Eu tenho que ir pro pit stop, né, velho? É verdade. Eu já vou trocar daqui a pouco já, Manel. Se o meu carro começar a girar muito, aí eu vou lá no pit stop. Drift é fácil, jogar pra esquerda e virar pra rapidão. É, cara, eu tentei fazer isso, só que às vezes, eu não sei se a mecânica do GT2, ela não ainda é 100% assim, né, cara? Mas às vezes eu consigo meio que fazer um semi-drift assim, né, cara? Mas eu acho que nas versões mais atuais do Gran Turismo, eu acho que é mais tranquilo fazer o drift, né? Eu acho que o Oren deve saber disso. Ô, Oren, fazer drift no GT7 é tranquilo, Oren? Se você estiver na live ainda, mano, escutando eu... Porque no 2, cara, é meio complicadinho fazer o drift, mas o Ren diz que no 7 dá pra fazer de boa, cara, o 7, não sei. Oxi, eu tô batendo muito, cara. Thank you.
tem modo parada zero drift, de peças para comprar para poder fazer esse mapas apropriado. Então ele tem um modo exclusivo de drift, então, Ren, no Gran Turismo 7? Entendi. É, cara, o GT2 infelizmente é tudo em só, né? Você tem que fazer drift durante as pistas, no caso, né? Acho que vocês falaram. É, fica indo pra direita, tá. Gran Turismo 2, 3 é uma evolução do Gran Turismo 2. Sim, Manão. Acho que é a sequência, no caso, né? E eu acho que isso trouxe umas melhorias, né? Porque o hardware hoje é diferente, né? Os caras abandonaram o Play 1, né? O PlayStation 1, aí os caras vieram pro PlayStation 2. Meu Deus! Aí os caras abandonaram pro PlayStation 2, né? Aí o 3 e o 4 foi pra Play 2. Agora o 5, eu não sei se o 5 só é pra Play 3 ou 5, pessoal. Só não dá pra fazer na corrida. Se fizer, você ferra. Ah, entendi. Então, se tu tentar brincar de drift na corrida, ele te dá uma punitividade legal, né? Então, se tu quer fazer drift, você tem que fazer na pista apropriada, no caso. Entendi. E o Gran Turismo 7, ele já te oferece, né, esse modo de drift, no caso, né, Oren? Saquei então, Oren. É, então tá de fato, velho. É, então o único jeito que eu consigo fazer drift mesmo, né, praticar, é no 7, no caso, né, que já tem um modo dedicado assim, né. É que eu acho assim que pra você fazer um bom drift no 2, ô pessoal... Peraí, conectou no chat? Não, né, pessoal? Acho que nunca é live não, né, pessoal? Vocês estão me ouvindo, gente? 1, 2, 3, hello, teste, 1, 2, 3. Travou aqui. Sei lá, dá um F5, é só o chat? Beleza, então. É porque no meu chat foi o que tava conectando ao chat, né? Aí quando ele dá conectando ao chat, né, ele, né, dá pra entender que a live caiu, né? Então eu até pensei, mano, será que a live caiu, velho, né? Mas se pra vocês tá normal, então beleza, pessoal. Valeu aí pelo feedback, gente, porque até estranhei, né, cara? Ah, se o jogo ficou pausado, pessoal, eu que pausei o jogo, né? Só pra ver se realmente o jogo, a live tinha caído, mas acho que tá normal, então, né? Travando, destravou. Acho que só o chat tem de normal. Beleza, então. Então tá safe, então, pessoal. Então dá pra gente dar uma continuidade na live, então. Cara, porque vira mesh, cara, a minha live, ela dá uma caída do nada, assim, sabe? Tipo, tá tão bom a live, né? E do nada a live cai, cara. Eu não entendo, velho. É muito zoado esse negócio, né, velho? Mas tá safe, pelo menos tá rodando ainda, que bom, cara. Melhor assim do que, né, do que cair, né. E às vezes o meu OBS também zoa, às vezes o OBS, né. O OBS, ele acaba resetando minha live. Aí divide em VOD, aí minha live reabre, abre, aí acaba, né, ferrando o engajamento, no caso, né. Porque tinha uma vez que eu tava com 10 pessoas na live, né. Eu tava jogando Chrono Cross no dia, né. E aí acontece, a minha live, o OBS decidiu trollar, né. Ele reabriu minha live, dividiu o VOD. Caiu, né? Ficou zero pessoas e depois pro pessoal voltar, né, velho? Ainda bem que depois ficou mais ou menos, acho que umas 6 pessoas ou 8, né? Então, meio que voltou assim, né? Então, prejudicou mais ou menos assim, né? A gente pode dizer. É... Teu carro... Tá perdendo endereço, por isso que falei pra você no pit stop. É, exatamente, ô Manuel. Pit stop, quando o indicado do carro pro lado direito tiver amarela, laranja, vermelha, tem que ir pro shopping pra trocar o pneu. Sim. Isso aí eu tô meio ciente já. É que às vezes eu tento meio que dar uma forçada, né, assim, nos pneus, né. Mas tu viu agora que o meus pneus já tá verdinho, né. Eu já dei uma trocada agora, então quer dizer que agora o meus pneus já tá novinho já, né. Eu acho que é a terceira vez que eu troquei, né, se não me engano. Acho que a gente já fez 3 trocas já, né. Mas pode ficar tranquilo, Manel. Em questão do negócio de pneu, eu manjo, assim, né, a mecânica mais ou menos. É que, às vezes, como eu penso que é tão curta a corrida, então eu penso que, às vezes, não precisa dar muita troca, né? Mas, como eu tava girando muito, né? Eu não tava dando muito... como falo, não tava dando muito tração, né? A tração tava horrível do carro, né? Não tava conseguindo ter muito estabilidade. Então, eu falei, vou trocar de pneu e, né? A gente tá safe, né? Não vim em folha, né, mano? Eu acho que talvez eu troque lá pelas 30, né? Quando tiver acabando a corrida, acho que eu troco, cara. Se 39 tiver bom ainda o pneu, aí eu não vou nem fazer troca de pneu, no caso, né? Mas por enquanto tá verde, né? Dá pra acho que fazer umas 10 voltas. Nossa, bati.
Eu esqueci, pessoal da curva. Cara, tem vezes que eu esqueço da curva e eu esqueço de frear, cara. É, eu falo pra vocês, eu tô level da cabeça, velho. O anime é bom demais e um que tem personagem mesh... É, puta que pariu, o anime é bom. Qual é o nome, ô Yuki? Diga pra gente no chat, cara. Vai que tem alguém que também quer assistir o anime, cara. Aí se você deixou o nome, o pessoal se interessa, né? Quando tá o pneu azul é porque ele tá frio. Quando tá verde, os pneus tá esquecido. Ah, é? Eu pensei que era porque ele tava gasto, cara. Eu pensava que era por ser gasto. Eu pensei que era condição, no caso, né? É, mas num ponto faz sentido, ô Manuel. Porque a gente vai freando, né, cara? E o freio, ele dá uma esquentada no pneu, né? Mas de fato, cara, essa daí que você falou faz sentido, Manuel. Pior que eu nunca parei pra pensar, cara. Você tá certo também, Manuel. Porque ele fica azul, né? Depois vai ficando verde, fica amarelo, vermelho, né? No caso, pode ser isso também, cara. Pode ser a temperatura do pneu, né? E quando o pneu fica quente, ele deforma, né? Aí, realmente, ele atrapalha a performance, né? Do pneu. É, faz sentido, Manuel. Isso que você falou, eu vou te dar crédito, cara. Realmente, cara, faz sentido mesmo, Manuel. O pneu ficar frio e esquentar, né, velho? O nome, não sei. Vou precisar aqui. Beleza então, Yuki. Tranquilo, mano. Opa! Magic and Muscles. Aí, ó, pessoal. Quem que tiver curioso aí, pessoal. Quem que não conhece o anime que o Yuki mandou, né? Eu também vou dar uma pesquisada depois, cara, desse Magic and Muscles, pra ver como é que é essa live. Nossa, pra ver como é que é essa live. Olha, cara, eu tô com a palavra live na cabeça que tô falando que tudo é live. Esse anime, né? A gente vai dar uma olhadinha depois pra ver como é esse anime. Magic and Muscles. É tipo Isekai ou Yuki? Ou não é Isekai? Você sabe dizer mais ou menos o gênero desse anime? Do que ele se fala, assim, no caso? Assim, tipo... É tipo um mundo que quanto mais marcas no rosto, mais forte e poderoso. Marcas no rosto. Você fala cicatrizes no rosto? Só que o Mesh nasceu sem as marcas. Então não tem marcas, então. E deixa eu entender. Ele vai adquirindo as marcas, aí ele não tem magia. Nossa, então o cara é nerfadão. O cara não tem nem mágica e nem nada. Nossa, o cara é pelado. É zerinho, zerinho. O cara não tem nada. Nossa, e esse carro que fez um drift? É um Dodge Charger aqui, pessoal? Ou um Dodge Challenger? Eu acho que esse Muscle Car ali deu um drift, olha, pessoal. Vocês viram, né? O cara meteu um drift, velho. Então o cara praticamente não tem nada, o cara tá zerinho, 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 não tem nem marca e nem magia. Mas ele treinou todos os anos sem parar, seu corpo físico, o cara é tipo um Saitama. O carequinha, né? Aquele cara bem roubadão, Saitama, né? É, então o cara virou overpowered, no caso, então. O Emanuel falou assim, mas quando o pneu tá amarelo ou laranja, mostra que o pneu estão perdendo aderência. E a mesma coisa dos carros de Fórmula 1, você percebe que os pneus estão sofrendo desgaste. Desgaste de pneus é mostrado no Gran Turismo, como amarelo, laranja e vermelho. Exatamente, Manuel. Isso daí faz sentido, cara. Então quer dizer que ele, né, você fala que às vezes quando tá bem frio o pneu, no caso, aí depois é a condição, né, as cores, né, é o nível da qualidade, né, como que tá, né, se é o desgaste. É, e de fato, né, cara, eu reparei que quando a gente faz o derrap, né, a gente freia, né, a gente vê que o pneu gasta muito mais rápido que a gente faz o freio, né, porque ele tá raspando no chão, né, e é o atrito, né, cara. E realmente, a tração, cara, do carro, né, fica horrível a tração... A estabilidade, essas coisas, né? O Jota... Oh, meu Deus! O Junior falou aulas, né, mano?
É, pra mim, cara, é a única coisa que vem na minha mente é que esse negócio é a durabilidade do pneu, no caso, né? É isso que vem na minha cabeça, né? Oi, Takeshi. E aí, Shadow? Tudo bom, Shadow? Como é que você tá, meu brother? Tranquilo, mano? Ah, Emanuel já pode fazer parte do canal. Você sabia... Peraí, você sabia pra aprender coisas, né? Não é verdade, ô Yuki? Faz sentido, né, mano? Você sabia, né? É, imagina o Emanuel com os dois caras lá no vídeo lá, né, velho? Eu tava upando meus pokémons do Pokémon Scarlet. E aí, como é que deu o progresso, o Shadow? Conseguiu pegar level 100 já, mano? Já pegou o level máximo dos seus pokémon lá, Shadow? Diga aí, cara. Nos conte sobre os seus pokémon, meu brother. Diga aí, velho. Bom, já são 5 para 11, né? Eu tô upando uma... Peraí. Eu tô upando uma Footer, mané. Caralho, Shadow. Ah... Poké parado... Não entendi, velho. Ah... Sim. Poké Paradoxio? Poké Paradoxio? Tá. Flutter Mané, o Paradoxio Misdreavus. Mas Mané, velho? Flutter Mané? É porque eu jogo direto do simulador, tipo Fórmula 1, Gran Turismo, MotoGP, e eu fico por dentro de quase tudo sobre automobilismo. Ah, então tu tem um grande conhecimento de corrida então, né, Manel? Aí sim, cara. Cara, eu acho que sim, que tu daria muito certo em questão de carro, cara. Se você for um cara que explica sobre carro, acho que dá certo, cara. Tipo, você fazer algum conteúdo sobre carros, cara, eu acho que dá uma boa, Manuel. Se você entende, cara... Eu mesmo, a única coisa que eu entendo é só alguns modelos, né, cara? Porque como eu curto muito carro, eu amo carros, né, cara? E principalmente carros japoneses, né, cara? Os meus carros favoritos é tudo linha Nissan, né, cara? Skyline, essas coisas, né? Então, meus carros favoritos são essa linha dos carros japoneses, no caso, né, mano? Então, assim, a única coisa que eu gosto muito de carro é os modelos, né? Eu manjo mais ou menos alguns modelos de carros, assim, né? E, às vezes, eu gosto de conversar com o pessoal, né? Tipo, ficar secando os carros, né? A gente conversar sobre os carros, essas coisas, né? E é isso, né? Assim, agora, tipo assim, técnico em carro, eu não sou tão, assim, bom, né? Eu vi que o Manuel, ele tem um conhecimento muito legal de carro, né, Manuel? Isso é bom. Nossa, meu Deus, o carro girou, pessoal. Olha isso. Ele bateu na parede. É isso? Ah, não, pessoal. Só que falta... O carro bugou, pessoal. De novo, o mesmo carro bugou, cara. Não é possível, velho. Olha isso, cara. Gran Turismo 2 e seus bugs, pessoal. O mesmo carro bugou no mesmo lugar. Mano, o que os caras gostam de ficar lambendo aquele lugar, gente? Não é possível, mano. Cara, e não é o primeiro carro, não, gente. É dois carros bugou ali, pessoal. Caralho, velho. A Futa Mané tem 135 pontos de ataque especial, defesa special e velocidade. Nossa, então é fortão, hein, Shadow? Sim, eu entendo de pouco de tudo sobre automobilismo. Aí sim, ô Manuel. Mas, claro, mais de 300 de velocidade e SP ataque. Caralho, velho, 300 SP ataque é forte, hein, velho? Tu já viu o canal Curva 1? Tem bastante coisa do top. Esse cara eu não cheguei a ver, não, Junior. Boa noite a todos. Ei, Tidori, como é que você tá, meu brother? Tudo tranquilo, Tidori? Suave, mano. Nossa, só eu tava cisto que era mais... Eita! KKKK. Cara, vocês veem, né, velho? O carro buga, né, velho? É, o Gran Turismo 2 e seus bugs, né, velho? Boa noite, Tidori Brasil. Né, o Yuki falou. Não, mas acompanho outros conteúdos de automobilismo. Entendi. Então, você consome muito coisa de carro, assim, no caso, né, ô Manuel? O tipo de conteúdo que você absorve, assim, né? Informação, essas coisas, né? Shadow, só que os atributos de HP, ataque e defesa são só 35 pontos. Caralho, então... É fraco, hein, mano? Ou em questão de HP e defesa, né, cara? Yuki... Tá, ele mandou emoji. Melhora um pouco, melhora um pouco. O que aconteceu, Tidori? Tá tudo bem com você, meu brother? Aconteceu alguma coisa, ô Tidori? Assim, aconteceu alguma coisa triste, assim, que... Sei lá, que deixou ser meio ruim, assim, ô Tidori?
Obrigado por nada, cara. É nóis, mano. Tamo aí, velho. Tamo junto, mano. Valeu aí por marcar mais uma vez, né, a presença na live, cara. E é nóis, mano. Bem-vindo novamente na live, meu brother. Tamo junto, cara. 35, não, 55, entendi. Tô legal? Entendi, então. Então tá de bom, então. Aí sim, ô Chidori. E aí, o que você fez de bom hoje no sábado, Chidori? O que você fez de bom, mano? O legal de saber muito de Pokémon é que você pode fazer qualquer Pokémon, só que muito forte. Eu dei fazer Pokémon secretos. Pokémon secretos, ô Yuki? Eu tava no trabalho, entendi. Então tu tava trampando hoje, então. Só uma curiosidade, ô Chidori. Não sei se eu já perguntei pra você, né? Mas você trabalha com o que, no caso, ô Chidori? Qual hora que você faz? Tipo, sei lá, com o que, que você trabalha assim, né? Eu tinha UMBPI. UMBPI? O que, que seria esse UMBPI? Eu assisto muito Curva 1, mas é atraente só pra quem gosta de carro BR antigo. Ah, tipo Opala, Chevette, né? Esses Maverick, né? Esses carrinhos. Cara, eu curto carro antigo, tá? Eu acho que eu vou dar uma conferida nesse canal, o Junior. Porque eu também curto carro antigo, né, cara? E Fusca também, né, cara? Fusca também usou bastante, né? O Fusca, né, velho? Eu tô fazendo um Nuzlocke no Pokémon Brilliant Diamond. Ah, um desafio Nuzlocke, então, no caso, ô Shadow. Aí sim, mano. Boa sorte, ô Shadow. Eu realmente não faço esses negócios porque, sei lá, cara. Fazer esses Nuzlocke assim, cara, pra mim não é comigo, cara. Fazer desafio, eu sou muito horrível, cara. A porra! Eu tinha um Pidgeotto. Ah, um Pidgeotto. Comecei com um Chinchorm, entendi. Tem um Fusca no Gran Turismo 7 que chega a quase 3 km. Eita, o Fusca é potente, hein, ô Tidor, esse Fusquinha, hein, cara. Eu trabalho num supermercado. E você faz o que assim no supermercado? Você atende o caixa? Você, sei lá, mexe na parte de estoque, no caso, assim, ô Tidor? Ou é outro setor, assim, no mercado, no caso? Queria poder ter... Peraí, eu queria ter poder miniaturas de Fórmula 1, Stock Car, etc. Mas não tenho condições de ter uma coleção de miniaturas dos esportes, que eu curto muito, que é automobilismo. É meio caro, né, o Emanuel, esses negócios, né? Uma coisa eu ia amar muito era um RPG Pokémon, com todos os Pokémons, com todas as habilidades, completinho. É interessante, Yuki, um Pokémon assim, né, velho? É deveras interessante, mano. Com certeza, cara. Que dá pra jogar com amigos, né, mano? Legal, né, velho? Fazer batalha, sim? O Ren tem o Pokémon Brilhante Diamond ou Shiny Pearl? Cara, pior que eu não sei. O Ren, eu não sei se o Ren tá aí, cara. O Ren, tu tem o Pokémon Diamond para o remake, Ren? O Shadow tá perguntando aí no chat, né? Porque eu peguei um Onix, tá? Trabalho na padaria. Ah, então você chega a atender o pessoal na padaria, no caso? Entendi. Cara, eu acho que sim, não deve ser ruim, né, cara, trabalhar nessa área, né, de padaria, né, velho? Sei lá, atender o pessoal, né? Eu não sei se também você faz pão, no caso, né, ô Chidori? E o Onix é muito ruim de ser você sem o Sterix. Você tem que ter... troca, cara. O Sterix é com o Metal Coat, né? Você equipa o Metal Coat e troca, no caso, né? É Colcan, né? Colcan seria trade, no caso, né? Cara, eu vou fazer a última pit stop, tá, gente? Falta 4 voltas. Essas últimas 4 voltas a gente faz com um pneu bom. São caros pra caramba, né? Eu te entendo, mano. Realmente, cara. Cara, as únicas coleções que eu tenho é os Tomica Car. Tomica é uma linha de carros do Japão, né? Que eu peguei quando eu tava no Japão. Então, eu tenho um Nissan R35, né? Eu tenho um Lamborghini, um Lancer, né? E é só esse Speed Tiquinho. E um que eu ganhei quando era bebezinho, né? Que é carros do mundo, no caso. É antigo, cara. Não é novo, né? Então, só tem esses carros de coleção, no caso, assim, né? Então, tá guardado aqui comigo, né? Esses carros, no caso, né? Oi, não. O Ren falou que não tem o Diamond e para o remake, no caso, né? Sim. Shadow Player, eu posso te ajudar se quiser. O Yuki tem esses jogos do Diamond, ô Yuki? Do Switch? Tu...
Tem os remakes do Sino, né? É, o Brilhante Diamond e Shining Pearl, né? Os remakes, né? É, fala comigo, mas não, Shadow Play, eu tenho ódio só de ouvir falar dessa região. Ah, o Sino, né? É, mano, o Diamond e Pearl Platina é do Sino, né? Shin-O-Chihon, né? É, kkkkk, né, mano? Cara, eu sei que a primeira região que eu comecei, pessoal, foi o Sinnoh, né? Foi lá que eu comecei tudo, né? A juntar os meus recursos, a farmar, no caso, né? Eu lembro até hoje quando eu venci a Cynthia com o meu Garchomp também, cara. Eu lembro que foi Garchomp contra Garchomp, cara. O meu Garchomp com o Garchomp da Cynthia, velho. Só que o meu Garchomp foi treinado bem, né? Eu acho que eu não sei se eu peguei Garchomp na liga ou pós-liga, né? Eu não sei se aquela caverna libera, mas eu acho que eu peguei, acho que eu fiz a liga com Garchomp, se eu não me engano, cara. Deixa eu te mandar alguma mensagem, pessoal. KKK. Mas por que tu não gosta de Sinnoh? Eu travei na primeira cidade porque preciso de Rock Smash. Ô, Yuki, eu acho que é com o NPC, tá, Yuki? Eu acho que você tem que conversar com o ginásio, não, cara? O cara do ginásio, eu acho que ele te dá um Rock Smash. Eu não sei depois... Ô, Oren, você lembra como que pega o Iwakudaki, cara, no Shin, Oren? Porque parece que o Yuki ele ficou preso, cara. Porque faz tempo que eu não jogo Shin-O, né? O Sinnoh, né? Como que pega o Iwakudaki, Oren? O Iwakudaki, o Hidden Machine Iwakudaki em Shin-O-Chihon. Porque o Yuki, ele não sabe como que pega o Rock Smash, que seria o Iwakudaki, né? Então ele não sabe como que faz pra ele pegar o Hidden Machine. Ele diz que ele tá preso no jogo, né? Eu ainda tô travado, falta Sinnoh pra zerar todas as regiões. Tem que ir numa caverna... exatamente, era o que eu tava pensando. Então tem que conversar com o Dimurida, cara. É o Goyo, tem que falar com o Goyo. Exatamente, conversar com o Rock, né? O nome dele em japonês é Goyo, se não me engano. É o ginásio de pedra, então você tem que conversar com ele mesmo. Eu acho que ele te dá o HM, ele te mostra como que usa, né? Uma caverna que sobe pra cima, é onde que faz escavação, no caso, né? O minério, essas coisas, né? Uma caverna que sobe lá pra cima da cidade, isso, que tem ninguém. É lá pra baixo, você tem que descer, o Yuki, tem que descer as escadas. Segue aquela esteira de carvão ou de minério, né? Aí você tem que ir lá embaixo, lá na puta que pariu. Desculpa a palavra, pessoal. É lá embaixo, lá na PQP. Você tem que ir lá embaixo que ele vai estar olhando pra parede, se eu não me engano. Eu vou abrir o game. Beleza, cara. Cara, se ele não tiver lá, alguma coisa tá errado. Se você ganhou o acesso pra Kogane Sheet, né? Não, Kogane não. É, Kogane Sheet, né? Não. Ah, não. Kogane é o Goldenrod. Eu acho que... Eu não lembro qual que é o nome da cidade japonesa do Shinyo. Aí é lá embaixo, você conversa com o cara do ginásio, né? Ele vai lá pro... Ô, cara, eu tô com a amnésia. Ele volta lá pro ginásio dele. Quando você conversa com ele, é só você ir pro ginásio. Ele vai estar lá te esperando pra lutar. E eu acho que assim que você lutar com ele, ele vai deixar a gente usar o Rock Smash, né? Ô, Leandro, se liga quando daqui pra frente o Gran Turismo 2 vai ficar difícil, viu? Tem campeonatos são absolutamente difíceis. Qual campeonato, Emanuel? Eu acho que eu já zerei todos, cara. Eu vou até mostrar pra vocês depois que eu zerar a pista, pessoal. Eu já acabei todos os campeonatos, né? Então, eu só tô fazendo agora mais os endurances pra pegar os carros que faltam, né? É coleção. Mas se for os outros campeonatos da liga, Emanuel, eu já completei todos, cara. Eu fiz tudo em primeiro lugar. É porque antes de tu conhecer meu canal, eu já tinha jogado Gran Turismo, né? Eu tinha acabado de outras corridas, né? Então quer dizer que em questão de aquelas quatro categorias, eu acabei tudo, né? As corridas, no caso, né? Não! Por que você gira o carro? Aí não, velho. Aí é foda, mano. Eu queria ter usado uma Miss Magis na minha primeira gameplay de Sinnoh. Mumad, né? Eu acho que a Miss Magis em japonês que é Mumad. Acho que só foi essa mensagem que o Shadow falou, né? Mas acho que se tu tinha fã dos campeonatos, Manuel, eu acho que eu já fiz todas, cara. Eu zerei, mano. Eu acho que tem a Liga, tem o Dirty, né? Que é o Rally, né?
Dirt Rally, que é aquela coisa de terra, essas coisas, eu venci tudo com escudo, pessoal. Eu comprei um escudo, cara. Eu fiz todas as pistas com escudo, gente. Até o escudo eu tive que passar batendo nas paredes. A única pista que eu dirigi sem, né, assim, sem dirigir certinho foi na pista do escudo. Porque o escudo, ele manja muito bem, né, cara. E até aprender a jogar com ele é difícil, né, cara. O design dela é muito legal. Cara, é legal, né? Ela parece uma maga, né? Uma bruxinha, né? A Miss Magius, né? A Mumad, né? Ela só é frágil pelo lado físico. Então ela tem uma defesa física horrível, no caso, né? Ela tem uma defesa special boa, né, Shadow? Ou não? Ela tem um ataque special bom, Shadow? Pessoal, última volta, gente. Tá bom. Fechamos, pessoal. Depois de 40 voltas, a gente conseguiu fechar a nossa Endurance. Será que a gente vai pegar um carro diferente, gente? Se não for carro diferente, eu vou vender. Mas se for um carro novo, a gente conseguiu pegar mais um carro pra coleção, né, pessoal? Ó, o Junior. Eu não sei se o Junior tá na live, Junior. O meu carro é esse daqui, ó. Alteza LM Edition. Toyota Alteza LM Edition. Foi o carro que eu usei. Bom, os nossos oponentes, né? É, aqui, ó, Junior. É esse aqui, ó. O carrinho que eu usei pra correr foi esse aqui, ó. Alteza Limited Edition. Esse amarelinho, nosso bonitinho, é esse carrinho. Alteza LM Edition. O nosso oponente foi um Camaro Z28, 30 aniversário, né? O Shelby Cobra GT350. Olha, Dodge Challenger. Pensei que era um Charger, velho. Era um Challenger que ele fez drift, né? Olha, um Viper GTS, velho. Playmouth Muscle Car. Bora pro vídeo, pessoal. Vamos ver os carros dos outros caras, né, velho? Aqui, ó. Esse aqui é um Camaro, gente. Eu acho que eu tenho esse Camaro, se duvidar, hein, mano. Esse branco. Será que eu troco o view, pessoal? Eu quero trocar o view, cara. Não dá pra trocar o view, velho? Ah, troquei. Aí, ó, pessoal. Acho que é só a primeira pessoa. Esse aqui é um Shelby, né? Esse Shelby também é bonitão. Eu acho que eu vou comprar um Shelby, cara. Eu gosto desse carro também, o Shelby GT350, cara. Não é feio, velho. Deixa eu pausar aqui. Ela tem 105 de ataque special, defesa special de verdade. Então ela é muito boa, então. É 60 em HP, ataque e defesa. Me entendi. O Tidori mandou o Takeshi Ichi, Samurai One. Aqui no Brasil, tem uma mulher que usa o Alteza pra campeonato de drift. Nossa, aí sim, ô Junior. É, cara, esse carro é bom, tá, ô Junior? Esse Alteza é muito bom, cara. Eu amei usar esse carro, cara. Esse é um Playmouth, pessoal. Playmouth Muscle Car. Aqui esse carro que lembra muito anos 70, né? Esse aqui é o meu Alteza, né, no caso. Esse é o carro que eu usei. Aí tem o Viper GTS. Esse aqui é um Dodge, né? Dodge Viper GTS. Esse carro acho que gira muito, cara. Eu não curto muito o Viper, cara. O Viper, ele gira... O Emmanuel falou que já volta. Beleza, então, mano. Tranquilo, mano. Sem problema, cara. Cara, por que que eu saio a primeira pessoa, né? E é isso, né, pessoal? Acho que são todos os carros. E o Challenger, né? O que eu acho bonitinho. Eu tenho um irmão dele que é o Charger, no caso, né? Gente, será que a gente ganhou um carro novo, pessoal? Vamos ver agora. E eu não sei se o Sub já abriu a live, né? New car. Vou salvar depois, pessoal. Por enquanto, no meu Nuzlocke, eu tenho um Monferno. Starly, Shinx, Geodude e Onix. Ah, você não achou caverna nenhuma, ô Yuki? É lá embaixo, ô Yuki. É lá embaixo, cara. Você tem que ser... Ó, a parte do Poké Center, vai naquela cidade... Você passou uma caverna, certo? Quando você vai naquela primeira cidade do Pokémon, você tem que seguir o lado direito. Aí você segue a rota, você vai passar numa caverna. Depois que você passa na caverna, você vai numa cidade que é uma cidade de minério. Aí tem aquela musiquinha. Aí você tem que descer lá embaixo, onde que tem uma esteira vindo com carvão. É lá, é uma caverna. Ela tem umas escadas, ô Yuki. O Geodude seria útil se eu conseguisse evoluir ele pra Golem. Ah, a última forma, né? O Goronia. Ainda tá off, entendi. Bom, então, pessoal, vamos... Enquanto o Sub não abre a live, né? Eu não sei se eu arrisco a estender a live, né, cara? Até meia-noite, né, cara? Não sei, velho. Eu acho que eu falei pra vocês que caso ia ser da 11 até meia-noite, né, cara? Eu acho que eu vou tentar estender hoje a live até umas meia-noite, pessoal. Mas só que eu não sei se eu fazer Endurance, não vai dar, né? Ah, já explorei tudo. Eu não posso ir pra nenhum lugar se não tiver Rock Smash. Mas, cara, essa caverna, ela não precisa do Rock Smash, ô Yuki. Essa caverna, você só vai poder usar o Rock Smash na caverna pra você ir pra outra cidade pro norte, no caso, né?
É o Machop agora. Peraí, o que vocês falaram? É o Machop. Eu passo só pra Rock Smash. É o Machop agora. Porque pra direita não tem caminho? Mas é a mesma coisa. O Jodu de Onix. Tidore meteu um Capuramen. Pra cima é com Rock Smash. Pessoal, deixa eu dar uma ajuda rapidão pro Yuki, porque senão a gente não vai sair daqui nunca, gente. Vou ter que compartilhar a minha janela, cara. Vou ter que compartilhar... Gente, aguenta as pontas, não, pessoal. Eu sei que o pessoal tá pelo Gran Turismo. Só vou dar uma ajuda aqui pro Yuki. Eu vou até compartilhar a tela aqui no, do site, cara. Nem que for sair pessoa da live, tô nem aí, cara. É só mais pra ajudar mesmo. Eu vou me prejudicar, mas eu ajudo as pessoas, véi. Cadê o mapa que a gente pode ver? Qual que é a cidade? Cidade. Sino Cities. Pera aí, pessoal. Aguenta as pontas, gente. Como que eu posso ver o mapa? Qual que é o nome da cidade, cara? Eu não sei o nome do mapa, velho. Ah, Sandigen Oreburg. Oreburg... City. Ô, Yuki. Eu vou abrir pra você o mapa aqui. Aí você olha na minha tela aqui, a janela que eu vou compartilhar pra vocês, pessoal. Cadê? Janela, capturar janela. Oreburg City. Vocês estão vendo a tela aqui, pessoal? Aqui, ó, o Yuki. Essa cidade, Oreburg City. Você vai pra Oreburg City. Você sabe qual é essa? Você pode ir nessa cidade sem precisar do Rock Smash. Ó, tá vendo a tela, ô Yuki? Vai pra essa cidade. Deixa eu ver se eu consigo abrir a imagem na próxima guia aqui. Ó, Yuki, olha aqui, ó, mano. Você vai descer aqui, ó. Vai aqui, ó. Desce aqui, ó. Pra baixo. E segue o caminho, cara. Não tem segredo. É só você nessa cidade. Você sai do Poké Center e só você segue pro lado do sul. Você vai pra cá, ó. Nessa caverna aqui. Ó. Aqui, ó. Bom, eu acho que você não tá respondendo no chat, né, cara? Não sei se você tá olhando, né? Mas eu não vou demorar mais porque eu não quero prejudicar meu público aqui também. Aqui, ó, pessoal. Desce aqui, né? Só isso aqui, ó. Desce essa escada e segue o caminho, seja feliz. O líder vai estar lá embaixo. Olá, pessoal. A gente ajudou o Yuki aqui com o Pokémon. Bora continuar com o nosso Gran Turismo até eu subir e abrir a live, gente. E qual que a gente ganhou hoje, pessoal? Eu acho que... Ah, pessoal, a gente pegou o mesmo carro. Infelizmente, pessoal, a gente pegou um Escort Rally Car, cara. Eu já tinha um Escort Rally Car, né? Agora eu peguei um outro carro igual, pessoal. A gente vai ter que vender, cara. Qualquer dia eu jogo outro dia em live pra gente pegar até o carro novo. Então, pessoal, esse vai pra venda, gente. Vamos vender ele. 12 milhões na conta, gente. É isso, pessoal. Não ganhamos um carro novo, né? Infelizmente, né? A sorte não deu certo. Então, na próxima vez que a gente for correr, eu faço a mesma corrida e a gente pega um carro igualzinho depois, né, pessoal? Bom, bora brincar de comprar um carro agora, pessoal? Um carro que eu queria comprar sempre era um Fusquinha novo, né, cara? Ei, eu descobri que o Typhlosion é bem limitado no competitivo. É, cara, o Typhlosion não tem muito moveset, né, Shadow? Ele tem poucos movesets, no caso, assim, né, cara? Não é aqui. Será que o off... Deixa eu ver se o off-home tem que comprar, pessoal. Vou comprar até o off-home, cara. Pessoal, vai travar um pouco porque eu tô ouvindo o navegador, gente. Beleza, vou colocar o forro, meu. Se eu posso usar, porque se eu tenho também. Cadê? Eu tenho que ir lá na italiano, no caso, né? A dona Alteza de que se tem anteriormente se chama Duda Ciola. É uma Alteza rosa, tudo preparado para o campeonato. Olha que massa, hein, ô Junior. Essa da Duda, eu não conheço a Duda, cara. Eu vou dar uma olhada depois.
Mas no caso do Typhlosion é quase igual o Charizard base. O Charizard e o Typhlosion, né? Só que o Charizard, ele tem um Flying Type, né, velho? Quer dizer que o Charizard toma 4 vezes de pedra, né, no caso. Pessoal, esse carro que eu quero comprar, um Alfa Romeo. Esse aqui, ó, pessoal, esse carro, olha como que essa porra é caro, velho. Mas é isso, né? É o carro que falta pra mim. Eu acho que tem coisas com esses PS. Eu acho que tá fazendo umas corridinhas mais ou menos com esse Touring Car, né? Ah, o Typhlosion de Hisui, ele é Ghost, né, o Shadow, pelo que eu vi, né, mano? Olha, dá pra comprar peça pra ele? Não, né? Mas não tem ability boa. Qual que é a ability desse Typhlosion de Hisui, mano? Ah, eu já tenho. Então quer dizer que eu já venho com tudo já, né? A gente comprou o carro e já tá tudo completo, né? Super Soft. É, cara. Frisky ou Blaze? É, o Blaze acho que é o padrão, né? De dar mais dano quando o HP tá baixo, né? O Frisky, eu não sei, velho, esse Frisky, velho. Pessoal, vamos testar esse nosso Alfa Romeo, pessoal? Eu sempre queria esse carro, porque esse carro é muito bom pra fazer umas corridas de Endurance também. Eu já tinha feito uma vez com esse Alfa Romeo, né? Ah, vamos testar Machine Test, né? Max. E sabe o que ele é estranho nos iniciais de Nova? Ah, o que que é estranho? Qual é melhor com o primeiro carro nesse? Ah, você fala o carro pra começar a carreira, ô Junior? Vou mostrar pra você, Junior. O carro que o meu pai ensinou pra mim comprar pra começar a carreira do jogo é esse que eu vou mostrar pra vocês. Ó, é o Skyline GTS 4, cadê? O meu pai falou assim, quando você for começar a jogar o jogo do Gran Turismo, compra o Nissan... Cadê meu GTS 4? Aqui, ó, esse aqui, ó. Vai lá em Nissan, né? Carro usados. Pega esse GTS 4. Vai fazendo as corridas e vai acumulando dinheiro até você conseguir dar upgrade nesse carro. Aí você vai fazendo aquela pista de Ciro pra você farmar 12 milhões e 500 pra vender um carro especial. E assim que você junta dinheiro, pega o escudo. É isso que o meu velho me ensinou, né? Até hoje eu uso essa tática. Então, o meu primeiro carro foi esse. O Nissan, acho que é R32, se eu não me engano. É, o R32 o modelo. É o Nissan Skyline Arusan Juni. É o modelo, acho que é de 89 esse meu Skyline. É Issen Kyuhyaku Hachiju Kyunen, Gogatsu. Então, eu acho que esse carro, acho que ele ia ter lançado nessa época. É em maio de 89, né? Bem no final dos anos 90, 80, né? O meu GTS 4, né? Pô, e esse GTS 4 é bonitinho, tá? O Junior, esse carro é bom, tá, cara? Ele é 4WD, cara. Vou até te dar um tutorial aqui, ó. Você vai lá na cidade, né? Você vai pra East City. Eu já vou ler já o comentário. Ô, Shadow, eu já li você, tá? Aguenta as pontas, meu brother. Vai pra Nissan. Used. Eu acho que deve ter aqui. Deixa eu ver se eu acho o Skyline. Aqui, ó. GTS 4. Esse aqui, ó. O Junior. É, o mesmo cor, pessoal. O mesmo carro que eu peguei é o mesmo aqui, ó. Tá vendo usado ainda, ó. Nissan GTS 4, cara. Mano, esse carro até que é bonitinho, velho. Esse R32, velho. Ele não tá caro, não. A versão japonesa, ele é ienes. Ele tá custando 561.400 ienes, né? E na versão americana, eu não sei quantos dólares que custa, né, cara. Mas tá barato, cara, por esse preço, né? Porque é usado, né? Frisco B, sabe qual que é estranho? O que tem... Quem Black White, Black White 2, o Super era o pior inicial. Caramba, Shadow, é isso mesmo? Samurotti e Embor eram opções muito melhores que o Super. Saquei. E hoje em dia o Super é o único inicial de Nova que salva os iniciais de Nova. Então quer dizer que o jogo virou então no caso, né, Shadow? Ele foi ruim e hoje em dia ele é o melhor no caso, né? Cara, interessante, velho. A gente tá com a Alfa Romeo, né, gente? Tá. Pessoal, eu vou salvar o jogo rapidão pra gente não perder progresso, né? Aí depois, quando for fechar a live daqui a pouco, aí eu salvo outra vez também. Eu só vou salvar rapidão pra, né, a gente não perder progresso. Por causa do Contrary. E essa High Ability Contrary é roubada, tá, ô Shadow? Aqui de que você testou o teu Superior em mim, cara? O Superior, cara? Mano, que bagulho roubado, velho. Você usa aquele ataque que abaixa dois estágios de ataque special, ele aumenta. Então quer dizer que, mano, é roubado, cara. Contrário, é roubado pra caralho, velho. Sem zoa, velho.
Embora e Samantha tem status bom, mas que não são nada demais. Né, cara? Infelizmente, né, velho? Opa, não é Erase não, velho. Oh, caramba. Vamos fazer uma machine test rapidão, pessoal? Testar esse nosso Alfa Romeo. Eu acho que eu vou usar naquela pista de 500, cara. Eu acho que o Alfa Romeo é o melhor carro pra gente usar naquela pista de 500. Setting. Brake, ok. Tire, a gente vai colocar Super Soft, que é o melhor. Suspension tá full customize. Brake kit ok, ok. Acho que aqui não tem nada pra mudar, né? Mas aqui, pessoal. Start. O Samurai de Hisui é melhor que o Samurai normal. O que, que ele tem de mais assim no caso, Shadow? O Embora tem um tipo, uma tipagem boa ofensivamente. É a tipagem, né? Nossa, olha o barulho desse carro, velho. Cara, esse carro até que é legal, velho. Agora, se ele é estável, eu não sei, né? Mas... é, ele corre, pessoal. Marcha 5, esse é o máximo dele, né? Mas... tá rápido, cara. Olha, marcha 6. Boa, cara. Esse carro é rapidão, pessoal. Cara, esse carro parece que é bom pra usar, velho. Eu não sei se ele gira muito, né? Mas... tá legal, cara. Olha, 300 km, pessoal. Oh, meu Deus. O que eu fiz aqui, velho? Ah, mas tem pouca velocidade. Então quer dizer que o Embora, ele peca em speed no caso, né, o Shadow? O de Hisui tem mais velocidade. Então quer dizer que o Embora de Hisui, ele chega a ter mais speed. Então a diferença, cara, é bem diferente, hein, cara. Um Pokémon que é lerdo do nada, né, fica rapidão, né? Cara, esse carro não é ruim não, pessoal. Eu gostei, cara. Eu gastei 100 milhões de boa, cara. Esse carro compensa, cara. Não é ruim não, mano. Ele corre, tá? Olha o máximo de velocidade. 324, cara. Mano, esse carro é rápido, velho. 329. Nossa, gente, esse carro é bom, hein? Esse Alfa Romeo é gostosinho, cara. Gente, eu vou fazer uma corrida com ele pra ver como é que dá, cara. Kate Sutia, ok. Result, quarto lugar? Não. Exit. Eu acho que a próxima pista Endurance que a gente vai fazer, pessoal, vai ser acho que a quarta pista. Deixa eu dar uma olhada qual que vai ser a pista, né, cara? Opa. Ah, pessoal, claro que o Manuel falou, né, gente? Eu não sei se o Manuel tá aí, né? Ele falou que disse que ia voltar. Ô, pessoal... eu fiz tudo, ó, pessoal. Tudo, né, completo. Tudo em primeiro lugar, ó. A Liga do Japão, da França, da Itália, Estados Unidos, Inglaterra e Alemanha. Tudo. Tudo ouro, né? A Europa League também tá feito, né? Europa, Ligo, Pacífico, Ligo. Tudo. Então, esse daqui eu fiz ele tudo, gente. Tá tudo completo, ó. O Gran Turismo World League também eu já fiz também, ó. Todas, né? E esse daqui também. O Event Synthesizer, né? Tem mais velocidade. Você é exemplo. Valeu, Shidori. Muito obrigado, cara, pelas palavras, mano. É nós, mano. Tamo junto, velho. E os pontos de status deles são... estados são melhores distribuídos status. Distribuição dos status, então, né, Oshiro? Entendi. Pessoal, Special Event também, pessoal. Tudo, ó. Sunday Cup, FF Challenge, Midship Challenge, Clubman Cup. Acho que é... FR que é mesmo? É front... como que é? FR é traseira, né? Tração traseira. Challenge, 4WD Challenge. Lightweight K-Cup também. Luxury Sedan. World Open Car. Global Compact Car Cup. Moscow Car. Historic Car Cup. Tudo completo, pessoal. Wagon Cup. Grand Touring Car Trophy. 80s Sports Car Cup. Pure Sports Car Cup. Tudo feito, né? Tudo em primeiro lugar. Tuned in a Car Number 1 Cup, Gran Turismo All Stars, GT300 Car Championship, Tuned Turbo Car Number 1, Super Touring Trophy, GT500 Car Championship, tudo, gente, tudo feito, pessoal. Dirt Event, tudo, pessoal, eu fiz tudo com escudo, né? Eu sei que eu ultrapassei o escudo, mas tá tudo feito, gente. As três pistas, tudo ouro, ouro, ó. Smoky Mountain de novo, Green Forest Rotoway. Tahiti Meizu, Tahiti Dato Luto Sun, High Supiku, High,
Hikus Piku Down Hero, Smoky Mountain, não sei o que, Koso, Paikus Piku Hero Kuraimo e Tahiti Dato Ruto Sansoke no Koso. Fiz tudo, pessoal, tudo ouro, né? E Endurance também, né, pessoal? Endurance fez tudo, ó, tudo ouro. Ganhei tudo em primeiro lugar, 300 km, 200 km, 100 milhas, 200 milhas, 2 horas, 30 laps e isso, né? Eu acho que a próxima que a gente vai fazer, pessoal, vai ser aqui, ó. Esse aqui tem No Limite. Eu acho que eu vou botar o carro mais potente que eu tenho na minha garagem, pessoal, pra fazer essa pista, cara. Eu fui fazer com o Penzoil, eu sofri, cara. O Nilo tava nesse dia na live, pessoal. Eu sofri com o Penzoil, cara. Eu acho que eu vou usar aquele R390, cara, da Nissan, pra testar se aquele carro é bom, né? Mas é legal, cara, né? Vamos testar outra pista aqui, pessoal. Ah, ele tá on, o sub ficou on, então, pessoal. Pessoal, eu só vou fazer uma volta com esse carro do R35. A gente, né, eu vou fechar a live no caso, né? Ah, cadê? Special Event. Oh, caramba, cancela. Special Event. Ah, cadê o coisa, né? O Moscow Car Cup. Você pode testar essa pista no segundo. Beleza, então, Tidore. Daqui a pouco a gente já vai mandar já um... eu não sei se eu... Talvez eu mando uma hit pro sub. Se não tiver outro pessoal pra mandar hit, acho que eu mando hit no sub, cara. Aí eu vou mandar hit no sub e aí fechou. Se caso não for no sub, vai ser outra pessoa no caso, né? Também, cara, eu não vou estender muito tarde, porque vai ficar muito ruim depois e o pessoal vai ficar cansado, né? Eu sei que hoje é sábado, né? Claro, eu tinha que aproveitar hoje que tem mais gente na live, eu tinha que aproveitar, né? Mas, o que acontece, cara? Às vezes também pra ficar muito tarde eu falei assim, ah, acho que vou fechar a live não tão tarde assim, né? Acho que daqui a pouco a gente encerra a live daqui a pouco, né? Sei lá, eu acho que... Pessoal, vamos fazer o seguinte então, pessoal. Pra fazer valer a pena tanto de gente ter na live, eu vou fechar a live meia-noite, pessoal. O que vocês acham? Eu acho que meia-noite rende live, né, cara? Eu sei que como tem até umas pessoas legais assim, né? Eu acho que meia-noite a gente fecha a live então, pessoal. Man, eu explorei tudo e não tinha achado essa caverna. Me sinto... Ô, Yuki, você tava olhando a minha tela quando eu mostrei pra você ao vivo, cara? Eu dei um momento pra você e eu não sei se você viu, porque você não me respondeu, né, cara? Na hora que eu tava perguntando. Eu abri a... Ah, você venceu o ginásio? Entendi. Então, se você venceu o ginásio, cara... Pera, mas você já tinha que ter um Rock Smash já, não, ô Yuki? Era pra você ter um Rock Smash, mano. Ah, vou ter que sair? Tranquilo então, Yuki. Cara, depois eu vejo então certinho. Eu falo... Eu não sei... Acho que eu não sei se eu tenho você adicionado em algum lugar, né, cara? Eu vou mostrar pra você depois certinho como que faz pra pegar o HM. Ah, eu peguei? Então você pegou no caso, então? Ah, o lugar que você tem que ir agora, ô Yuki, é naquela primeira cidade. Não a cidade do ginásio. Aquela cidade mais... A maior que tem. Eu acho que vai ter o teu amigo, né? O personagem masculino e feminino protagonista, né? E ele vai lutar com a equipe de Galáxia, no caso. É, Fator Takeshi falou, chat. Valeu, Yuki. Até amanhã, meu brother. Tamo junto, é nós, irmão. Bom descanso, cara. É, até mais, mano. Brigadão. É, esse carro aqui, ele não vira muito assim, precisamente. Mas não é ruim, não, gente. Esse carro, ele é bem controlável. Esse carro de Touring, cara, é muito bom, esse Alfa Romeo, cara. Eu acho que eu vou usar numa Endurance, na minha próxima Endurance de outro mapa, pessoal. Porque eu acho que tem um Endurance que é de 500 PS, se não me engano. Eu acho que esse carro é melhor pra usar, no caso, assim, né? Esse carro acelera bem até esse Alfa Romeo, né? O 155 modelo, né? Pessoal, vamos fazer o seguinte, então, pessoal. Meia-noite a gente fecha a live. Fechou, pessoal? A gente vai ficar só um pouquinho mais, né? Cara, vamos ficar brincando de olhar os carros, pessoal. Eu vou visitar umas lojas lá e a gente vai ficar secando os carros, né? Se caso alguém no chat quiser conversar, né? A gente vai conversando sobre os carros, então. Aí depois, quando chegar a hora, a gente fecha a live e amanhã a gente continua. Ah, você que manda. Beleza, então, Junior. Daqui a pouco, pessoal, como o sub abrir a live, né? E eu não quero estender muita live, a gente vai ficar até meia-noite. Aí deu meia-noite, a gente fecha a live. Aí a gente vai ficar olhando os carros que tem pra gente poder, né? Tipo, secar nas lojas, assim, né? Os carrinhos que eu talvez eu vou comprar, né? Ah... Que virada com os iniciais de 9. Eu só queria ter feito um teste. Vê aí, Shadow, um teste que você pode fazer, mano. Porque se eu for fazer um Endurance agora, pessoal, eu só vou acabar só uma hora, cara. E não compensa, cara. Fica até uma hora jogando, cara. Se eu ficar uma hora muito... Sei lá, demora muito, né, no caso. Então,
sei lá, cara. Mas, ô, pessoal, amanhã a gente vai trazer Parasite Eve 2, tá, pessoal? Eu vou aproveitar agora que tem muita gente na live, pessoal. Amanhã a gente vai jogar Parasite Eve 2 amanhã. Eu acho que amanhã só vai ser mesmo, porque o Parasite Eve 2 ele é meio longo assim, né? Então, provavelmente, eu vou jogar do começo até o fim o Parasite Eve 2, né? A gente vai jogar com a Gunblade, né? Aquela espada 12 que é a mais fodona do jogo, no caso, né? Então, cara, quem que gosta de Parasite Eve 2, pessoal, né? Quem quiser colar mais na live, cara, né? Todo mundo é bem-vindo, pessoal. E caso quem que não conhece o jogo também quiser, né, aprender como que é o jogo do Parasite Eve 2, né? Vocês podem vir também, pessoal, né? A gente vai estar aqui batendo papo, né? Enquanto a gente joga, né? E é isso, né, pessoal, né? E vamos continuar o Gran Turismo até meia-noite, então, pessoal. Será que o seu pera numa gameplay nova seria o melhor inicial mesmo com o Contrary? Eu acho que com o Contrary não deve ser ruim não, hein, Shadow? Eu acho que com a habilidade de Hidden dele, acho que é melhor, velho. Eu acho que é isso, né, velho? Nice. Né, ô, Shidori? É exatamente, Shidori. A gente vai jogar o coisa. Faz o melhor final. Sim, sim. Eu sempre faço, ô, Shidori. Como a última vez que eu joguei, eu tava concentrado demais e não prestei atenção... Eu tava conversando com os brothers na call, né? Enquanto tá jogando. E eu acabei fazendo o final ruim sem querer, cara. Eu esqueci de ligar pra Jode depois que a gente pegou o memo do Pierce. E quem que apareceu foi o Rupert. Aquele cara que te dá Magno, né? O careca, né? E acabei fazendo o final ruim, cara. Mas amanhã, pessoal, vai ser um final bom, gente. Eu vou fazer tudo que tem que fazer final, porque eu entendo como dá pra fazer o final bom, né? Então a gente vai fazer o final bom e fechou, né? A gente zera mais uma vez o Parasite Eve 2, no caso, amanhã, né? No bar? Não é no bar não, Chidori. O final bom, a gente tem que... Quando a gente... não pode deixar o Flint morrer. A gente tem que deixar o elefante... Tem que matar o elefante. Não pode deixar o elefante fugir. O outro negócio que ele muda o final é que quando você volta lá da Shambhala, do New Ark, você tem que ir lá no telefone. O Prince vai deixar uma mensagem em papel. Aí você tem que ler a mensagem e ligar pra Jode. Aí a Jode vai, né, saber que o Baldin, ele é um traidor, né? Você tem que falar com aquele homem do bar. É obrigatório, né? Porque o primeiro boss é no bar, né? Mas isso a gente vai ver amanhã, Chidori. Amanhã vocês vão ver como que a gente faz o final bom, né? O que ferra ele é a tipagem. Tem que ir no... mas Scarlet e Violet tem como mudar a tipagem do superior e consertar esse problema. Interessante, Shadow. Eu botei meu servidor com terra e terra de... terra de fogo. Saquei. Então o meu servidor pode virar tipo fogo. Entendi. Amanhã a gente olha certinho, Shidori. Cara, eu falo pra você. Parasite Eve 2 eu entendo mais ou menos, porque eu zerei mais de 10 vezes, cara. Então eu sei praticamente todas as coisas que tem que fazer pra gente tirar o final bom, né, cara? O barzinho, cara, é o padrão que a gente faz, né, cara? O bar a gente tem que ir lá porque é história mesmo, né? A gente luta o primeiro boss, aí depois a gente vai encontrar, né? Ele vai dar um tiro no boss, né? E ele aprende Terra Blast. Saquei. Ô, pessoal, vamos começar a secar um carro então, pessoal, né? Pra ver se a gente rende a live. Cara, BMW. Eu queria um BMW, cara. BMW também é meu carro favorito, cara. Os únicos modelos que a gente tem nesse jogo, pessoal, é esse daqui, né? 320, 323, 328, 528, 700, 740 e 840. Acho que são esses únicos modelos aqui, né? Vamos dar uma olhada nesse pra ver como que é os BMW, cara. Esse 320, ele parece meio redondinho. Lembra até uns BMW atual hoje, né? A gente pode ver, né? Aí tem umas cores, né? Cara, eu acho muito massa o cor pretinho, né, cara? O BMW... esse aqui acho que é quase um Black Metallic. Esse aqui é bonito também, essa cor, velho. Eu tenho um Black, né, que é bonitão também, tudo preto, né? Red, o que mais? Esse douradinho também é interessante, esse douradinho, né? Eu tenho um Fernigo, esse aqui é um verde bem escuro, cara. Ele aprende Terra Blast. Terra Blast com Terra Type de fogo vira um ataque de fogo. Então é um Serpero com um Stab de fogo. Nossa, e dá um absurdo, hein, o Shadow. Esse 320 é o mesmo modelo ou é diferente? O 23, ó, pessoal. Eu acho que tem pouca mudança. Eu não sei comparar, né, as versões, mas parece que tem uma diferença aqui, né? Assim, em casa, assim, né? Bom, agora tem o outro 23 TI, no caso, né? Então é um super computador. Sim, e ainda com Leaf Storm. Mano.
Nossa, esse aqui é um pouco mais compacto, ó. De fato, ó, compacto. Você vê que atrás, pessoal, a traseira dele é bem curta, ó. Não é longo, né? Cara, eu não sei se eu já vi esse BMW na vida real, cara. Mas ele parece aqueles Escort, cara. Aqueles Ford Escort antigo, cara, que eu vejo aqui perto de casa, né? Pra aumentar mais o poder. E Giga Drain pra regenerar o HP. Aham. É uma combinação de moveset, né, Shadow? A gente pode falar assim, né, velho? Nossa, tem até nome em alemão, pessoal. Olha o nome dos coisas. Alpenweiss, Titan Silver Metallic, Cosmo Schwarz Metallic, Schwarz Bronzit Metallic, Helot, Cineroth Metallic, Turkis, acho que é Turkis, Tarkis Metallic, Fangun Metallic, Ascotgun, Starblau, Avusbau, Duncansbau, Monte Orblau. Ah, é esse. Cara, engraçada a cor deles, cara. É alemão, velho. Porque, claro, né? BMW é alemão, né, velho? Ah, o 386 aqui, né, velho? É, esses modelos acho que é meio parecido. É... Além de ser um ataque de coverage. Uhum. 321 Salon. Cara, eu não sei. Eu não consigo ver diferença, velho. Parece que os carros é tudo igual, velho. Tipo, sei lá. Só que é mais caro, né? O preço que muda, né, velho? Isso que é engraçado. E esse 528i aqui, velho? Ah, é, esse acho que tem quatro portas, né? E ele tem esses listramentos aqui na lateral, pelo que eu vi, né? Ó, ele tem esse negócio aqui, né? Ó, essas linhas, né? E é quatro portas, no caso, né? É, também é a mesma coisa. É, hoje em dia o Murkrow é mais forte que sua evolução. O Murkrow é o primeiro, né? Nossa, esse 740 é diferente, pessoal. Parece mais quadrado esse carro. Esse aqui parece que é mais antigo, velho. Eu não sei se esse carro é bom, mas ele tem um HP mais ou menos. Só que também é caro, velho. Esse carro parece mais quadrado, velho. Sei lá, velho. Deixa eu ver esse 800CI. Esse é compact, né? Nossa, olha esse aqui. Esse aqui é diferente, hein, velho. Esse aqui ele tem... A ponta dele é bem pontuda, velho. Olha, velho. Murkrow é aquele Pokémon Corvo Dark Voador. É a primeira evolução ou é a segunda, Shadow? Eu não lembro, velho. Ah, pessoal, eu vou fazer o seguinte, gente. Eu falo assim que... Eu vou fechar a live já, pessoal. Eu não vou ficar até meia-noite, não, cara. Vou deixar o pessoal descansar. Aí amanhã a gente fecha... Aí amanhã a gente traz mais uma vez, pessoal. Só que amanhã eu não sei se eu vou fazer live até 11 também, né? Bom, subir abrir a live. Vamos nessa então, pessoal. É... Save. E tem um Hunt Crow que é evolução. Então quer dizer que o Murkrow... Ele tá muito melhor que o Hunt Crow, no caso. Engraçado, cara. Interessante esse negócio, né, cara? De uma evolução tá mais forte que a outra, né, velho? Tchau, valeu, Junior. Obrigado pela presença, mano. É nozes, cara. Bom, se a gente, né, o pessoal que apareceu hoje na live, a gente não se vê amanhã, até uma próxima live, né, pessoal? Mas amanhã a gente tem live, né? Amanhã a gente vai jogar o Parasite Eve 2, né? É o que tem pra amanhã, no caso, então. O Murkrow tem o Prankster. E Hunt Crow perde essa habilidade quando evolui. O Prankster, né? Aham. Uhum. Sub-Zero. O Súbito vai continuar o Berserker, no caso. Quem que eu vou raidar hoje, pessoal? Boa noite, Keish. Valeu, Shadow. Obrigado pela presença e é nóis, Shadow. Cara, eu vou... Bom, eu tenho o Válvula e o Benfost, cara. Como eu tinha... Cara, eu acho que eu vou raidar hoje... Cara, eu vou raidar o Lucas hoje, pessoal. Ou será que eu tenho três? Tem o Válvula, tá comendo gente. Como eu raidei o Válvula esses dias, cara... Cara, eu vou raidar o Benfost hoje, pessoal. Aí eu falo assim que eu vou raidar o Válvula amanhã, no caso, né? O Floquinho tá com 10 pessoas. O Floquinho tá com um monte de pessoas também. Então acho que eu vou no Benfost, cara. Como eu raidei o Válvula muito coisa, né? Tá, pessoal, vamos lá no Válvula então, gente. Muito obrigado aí quem ficou até agora. 9 pessoas. É nóis, pessoal. Muito obrigado. Hoje, cara, hoje lá foi legal, que a gente foi pra caramba, né, cara? E aí, pessoal, muito obrigado de novo novamente. Tudo de bom pra vocês. Fique com Deus, quem quer religioso. Tenha um bom domingo amanhã, pessoal. Opa, cancela, não é pro Valor não, é pro Benfost, Benfost, calma, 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 cancela, cancela, calma, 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 calma. É Benfost, o que que eu tô falando, velho? É Benfost, qual é? Aí, pessoal, vamos lá pro Benfost então, pessoal, muito obrigado aí, pessoal, é nós e tamo junto, gente, eu vou lá no Sub-Zero, deixa eu até dar um shoutout aqui, né? Shoutout Sub-Zero Gamer Official. É, pessoal, vou estar lá no canal do Sub daqui a pouco lá, beleza, gente?
Bom, é isso, pessoal. Vão lá com o Bayfost, lá, faz vocês que vieram pra mim lá. E é nóis, gente. 9-8. Obrigado, pessoal. Valeu pela conversa hoje, né? Hoje a gente deu pra, né? Deu pra render essa conversa. E é isso, gente. Fui! Ah, mano, por que tem shot, cara? Tira no outro, moleque. Isso aqui é chão, meu querido. Muito obrigado pela raid. Ah, meu. Seja muito bem-vindo aí, galera, no Taquechão. Eu dei de cara com cara. Bom, pessoal, vamos fechar nossa live. Hoje até que rendeu a live, né? Barza, pausa a música, vai com calma, muita coisa aberta, cadê? Cara, tá travando pra porra, velho, nossa, tá bem coisa. Bom, pessoal, muito obrigado aí, pessoal, até uma próxima live, até amanhã, mano, eu vou com Parasite, e é isso, gente, valeu! ずっと